William. Olá, Tuca. Já estamos no ar? Já estamos no ar. Já estamos no ar, como sempre, Bradinho, sempre me trazendo essa surpresa do ar. Na verdade, a gente sempre sabe, né, que vai entrar, né? Só que eu nunca sei quando é que o... Ou o será v... que não. É, ou será que não. Eu nunca sei quando o VT termina, porque eu não tô ouvindo, não tenho um retorno. É verdade. Mas estamos no ar, estamos ao vivo, episódio número 27 do Palavra de Broda. Muito boa noite a todos, com o um oferecimento de Ricardo Sá, som profissional, um grande abraço, meu parceiro Ricardo Sá. E Vilela Produções, o nosso negócio é um espetáculo. Está no ar o episódio número 27 do Palavra de Brother. Lembrando a vocês que estamos ao vivo agora no nosso canal no YouTube e que esse bate-papo estará disponível a partir de amanhã em todas as plataformas digitais. Deezer. Deezer, Spotify, Apple Music. É, tem, tem, Acha Tidal também, né? Amazon Music. Amazon Music, sem dúvida. Em tudo. Vamos colocar Como é que os tá, QR brodinho? Codes, tudo joia, tu, cara. Jogou os QR Codes aí? Vou botar agora. Na tela tem o, o, da, o da Apple Music, tá na tela agora. E no decorrer do episódio vamos com. Ele vai girando? Todos né? os todos, todos que tiver disponíveis aí a gente vai passando que aqui. Que maravilha. Vamos mandar, um, mandar um abraço pro nosso parceiro, Rafael, grande parceiro aqui no podcast. Meu irmão, sócio, Rafa Toró. Tá mandando pra gente esses QR Codes aí, todas as artes do Palavra de Brother. Isso Como aí. é que você tá, Bradinho? Tudo jóia. Tudo em paz? Tudo bom. E as novidades certo. da semana? É, muito forró no pé, nossa, forró bodó. Já acabou o evento aí, né? Do já, já. A trezena já passou. A já. trezena? Já. Tá mais tranquilo agora pra estacionar? Bem pra mais. Pra chegar, mais sossegado? Bem mais. Bem mais. Não é isso? Nosso convidado hoje, se tivesse esse evento aí, ele tem que carregar essa dele de lado baixo, né? É verdade. Graças a Deus. Ainda pode... bem que acabou a trezena. Acabou a trezena, exatamente. Como é que está o Na Colina Podcast? Na Colina Estúdio continua oferecendo o primeiro episódio sem custo. Sei que está com um projeto do seu podcast aí, pode trazer para Na Colina Estúdio que a gente te ajuda a tirar ele do papel. O primeiro é sem custo. O primeiro é sem custo, o segundo... O segundo já paga. O segundo a gente já não pode ajudar tanto, que a gente não é um pai, né? Não vale ligar gravar o primeiro e depois correr, né? Não. Quer dizer, pode, <laughs> né? Pode. Tá no direito, Depende, né? depende do, do, do quão sério você leva o seu projeto. Iiii... Jogou na cara. Peguei pesado. Brodinho, né? quem nós teremos hoje aqui, Brodinho? Tuca, o nosso convidado de hoje é filho de Dona Julita e manezinho do Carida, sanfoneiro de oito baixos. Tornou-se um dos mais importantes referenciais na música nordestina. Começou a tocar sanfona aos 10, aos 10 anos de idade. Nem aguentava segurar direito, mas já estava tocando já. Vindo a ser conhecido com o, nome, com o sobrenome da sua terra natal. Adivinha só. Hã? Carira! A carreira solo foi consolidada aos 18 anos de idade, e a partir daí, seu caminho foi uma construção permanente de história e dedicação à cultura nordestina. Ele que é pai do Erivaldinho, mestre e Thaís, que também segue em carreira artística com sucesso, veio bater um papo e contar pra gente sobre sua história. É com grande honra que o Palavra de Broda de hoje recebe Erivaldo de Carina. Que Maravilha, Erivaldo de Carina. Como é que você oh, tá, meu mestre, amigo? Tudo bom, tu Cara, obrigado, cara. Muito boa noite, obrigado. Né? Muito boa noite. Boa muito noite. obrigado por ter aceitado nosso convite para bater esse papo aqui. Com muita honra. Você que é um grande forrozeiro, você sabe que eu gosto do forró, faço forró. Me espelho muito no forró que você faz, não só você, sua família inteira. E é com muita honra que a gente lhe recebe aqui. Bom demais, eu fico muito honrado, fico é, feliz de estar aqui participando. Como é, é que é mesmo? Palavra de bro brother. Palavra de brother. Palavras de bro brother. Brother. É. Brother, é brodinho. A gente é brother, é, então a palavra é, de brother. Todo mundo é brother, É um o papo de vamos, brother. É né? uma conversa de amigo. Então, bom demais, né? A gente tá aqui, eu estou feliz de estar aqui. Frente a frente com você aqui para nós debater e falar do nosso forró, da nossa música, que é muito importante. É isso. Palavra de brother, na verdade, Erivaldo, é um programa para a gente falar de gente, é para falar das pessoas. Né? A gente quer saber quem é a pessoa por trás do Arivaldo de Carira. Como, como era, onde você nasceu, obviamente, a gente já sabe quem foi em Carira. essa sua história de, de, de criança, como é que foi o primeiro contato com a Sanfona, seus pais. Seu, seu pai é sanfoneiro, né? É, foi sanfoneiro. Foi sanfoneiro, desculpe. Foi sanfoneiro, sim. seu manezinho de Carira. Tocou muito a Sanfona. Aprendeu com ele tocou muito. Meu pai ele fala, Conta pra ele gente falava para mim que quando ele começou, por sinal, vem do meu avô. O meu avô era tocador de pífano, né? Pífano, aquele negócio Sim, de novena, vocês já ele... conhecem. Né? Claro, claro. A novena tem aqueles zabumba, a caixa, do, cara dois pífanos fazendo aqueles duetos, eles dois lá. E meu avô era isso aí. E meu pai já veio tocando uma sanfoninha que só tem uma carreira de botão e dois baixos. Pense. Você tocar uma música numa carreirinha de Ah, não, butão. era de oito baixos, era de dois baixos? Era, só tinha dois baixos, quando ele começou. Ah, dois baixos eu nunca tinha visto. Eu também nunca vi, não. Rapaz. Essa daí eu nunca vi. Que ele diz, que, diz, ele diz... que me disse que ele começou tocando nessa... Quando eu comecei, naquela época, chamava... Não, não era nessa forma... Pé de bode, era, não era chamado. Pé, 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 Pé de bode. Pé de bode. Só tinha uma carreira de botão e dois baixos só. Pronto, é com, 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 com. Tocava tudo ali com dois baixos. Porque, porque era ali. Dizem que a sanfona de oito Você que vai me dizer melhor, obviamente Que essa sanfona de oito baixos é muito mais difícil de tocar Do que essa sanfona de é Com mais certeza, complicado, né? eu não consegui Eu não consegui tocar a sanfona de oito baixos Porque eu pegava lá Eu sempre, criança né, Eu ficava pegando na, na sanfoninha de, de, de meu pai, de oito, oito baixos Aí já não era mais o dois baixos Porque eu não conheci essa sanfona de dois baixos Ele falou que to, Começou a tocar com ela Aí eu pegava a sanfonia de oito baixo, mas eu não consegui aprender a tocar na sanfona de oito baixo, de jeito Até por sinal, meu pai nem queria que eu fosse sanfoneiro. Ele queria me ministrear para outras coisas tal. Ele disse: Ah, porque tocar sanfona é a coisa que não dá certo, é, é ruim, eu eu já sofri fé, né? muito. Eu, você vai tocar nas festas, aí tem aquela briga, vai, a briga vai logo em cima do sanfoneiro. Naquele tempo, né? hoje, né? Uhum. Hoje você está nos grandes palcos, a briga para lá, não tem problema. Mas na época você tocava sentado num tamborito ali, no, no cheiro do, do, do querosene, da fumaça do candinheiro, que não tinha luz, não tinha nada. E antigamente né? tem aquela história: o falou, passa a tocar, o cara diz que o cara apontava uma arma, né? Toca, toca, toca mais meia hora aí, né? Não, ele, ele me conta que uma vez ele estava é, tocando, aí o cara foi pedir, que na época meu pai era destemido, não tinha medo de nada, né? Uhum. Ele tomava uma também. Era o manezinho. Passava a noite seu tomando uma. <laughs> aí o cara foi pedir uma volta e o cara não deu. Aí o cara veio pra cá, botou a mão em cima da safona, assim, quase que. Para, para. O outro chegou e disse: arrastou uma, uma lapada de se parar eu furo fole. fôlego. <laughs> é. Pensa, o cara, cara sentado tocando. E o cara tocando. Aí o cara chega, para o fôlego. O cara disse: se parar eu furo. E aí, com isso ele disse: olha, não, é uma coisa boa você aprender a tocar, mas. Você sabe quando vem no sangue, tá no sangue, não tem jeito, né? Não tem jeito não. Verdade é essa. Então ele disse um dia, ele, ele pegava a sanfoninha e colocava dentro de um baú, embaixo e as roupas em cima, né? Aí ele foi pra roça com a minha mãe e tal. Quando ele chegou de lá, ah, sabia, fonte, fonte, fonte. quem tá tocando sanfona aí? Aí quando chegou ele dizer que eu coloquei um, um tamborito assim, uma cadeira, subindo no tamborito, molequinho pequeno, Tirei as roupas todinha de dentro do baú, tirei a safoninha e fiquei sentado do canto da parede lá com a safona, só aí. Bolinado. Bolinado já lá, lá. E aí, minha mãe disse que ele chegou disse: Esse moleque não vai dar nada aqui preste. <laughs> tá vendo aí, fez tudo e tá com a safona. Mas isso novo, já tem oito anos de idade, é? Não, não precisa, isso, mas... isso era, eu deveria eu estar, deveria tem uns três, pra quatro anos. Ah, bem anos, né? ainda. Pegou então o essa da safona. A safoninha é pequenininha, levinha, né? Mas começou a tocar mesmo assim, mexendo na sanfona de fato, com oito anos, foi isso? É, depois, aí o pessoal começou a levar, que meu pai consertava, meu pai afinava sanfona, ele, ele cobria o fole. Era bom de ouvir, ele, ele, né? ele, fazia, ele fazia, ele consertava muito sanfona. Aí foi quando começou a chegar a sanfona de 12 baixo de 24, já que sanfona de paleta. Aí foi quando eu comecei a pegar na sanfona de paleta aí, comecei a querer tocar asa branca, né? Sim. Parece que lá em casa todo mundo começou tocando asa branca. A galera já começou. É. Essa... Aí eu tocando a asa branca, ali comecei a tocar asa branca, já na safona de paleta. E com 10 anos eu já acompanhava ele para algumas festas. Eu tocava ah, o tambor tá bom, Tocava o tambor Naquela época era um tambor feito assim de, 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 de cama de ar. De, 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 de pneu de caminhão, né? Certo, certo. Que era cama de ar. Antigamente, as camas de ar tinha açoito. Se lembra, se, não sei se você lembra da, da baleadeira. Bale, Lembro, baleadeira. obviamente. Baleadeira, bagoga, estilingue. Tira, estilingue. É. Tuca. Eu tive, pelo amor de Deus, cara. Então, eu venho desse tempo aí. Eu brinquei e... muito de... Na minha época, era estilingue. <laughs> estilingue. Baleadeira, estilingue. Eu brinquei muito, muito, bastante. Fazer então, fazia baleadeira. E aquele, ali, aquela cama de ar, gente, ele, ele, ele pegava assim, co cortava um pau assim... Um lá no Olha mar. que nós estamos recebendo aqui o estudo tá pessoal, aí, pessoal que está em casa não está vendo, mas o grande. O meu amigo Ricardo está por ali também, o grande escurinho. Escurinho. Escurinho, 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 escurinho é da Zabumbada. Escurinho Escurinho é. Sou fã, fã desse cabra. Obrigado, Seja tá muito bem-vindo, bem bem Escurinho. Tamo junto. Fera. E vamos continuar, né? Vamos continuar. Obrigado, Escurinho. E. Obrigado, como filho. eu estava falando. Aí ele, ele, era, era o estambou é, de, de, de câmera de, de, de ele, ar. Corta, ele cortava um pau chamado chamado Umburana, que era miocado, ele. Cavava assim, tal, fazia aquele, do jeito de um. De uma percussão, né? Certo. Tem as percussões hoje, Aham. né? Aqui tal, que embaixo é estreito é embaixo, né? Ele fazia um daquele, aí colocava a, a borracha ali, esticava, apregava ali, aí você ficava, pum, que bum tzki-pum, bum tski, bum tski, bum, tski, bum, tski, bum Era aqui, eu tocava assim, né? Pum tski, bum, tski, e tski, Ele dava bum, um som. Tski, um som naquela borracha, aquele, naquele tambor, que de longe você ouvia. Na, lá nos pés de serra, de longe, aí você parava assim e dizia, olha, ali tem um samba. Na época não era forró, não. não. Era samba. Na minha época não, não chamava o negócio de forró. Vamos para um forró, não. Meu pai diz, olha, para semana, sábado, nós vamos tocar um samba na, na casa de fulano de tal. Um samba, era samba. Não era forró. Era, eu, vi, eu vi um documentário do Domingues que ele falava assim: mas tem um não, samba, um pagode, um vai ter um pagode, samba. pagode, um samba, é. samba, na casa de fulano de tal. Aí tem uma, ta, uma taipa de casa, que às vezes o cara, o cara fazia aquela casinha, né? Uh -huh. Você vê a história do Luiz Gonzaga? Sim, né? sim. Fazia aquela casinha, aí matava um bode, fazia buchada e chamava os amigos é festa. pra... Eu, já, eu fiz muito isso, fazia o barro, aquele barro, a, era de vara, entrançado de, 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 de cipó, as varas ali, e aí você pegava o barro e ia enchendo ali, ó. Enchendo no meio, pô, até em cima, até fechar a casinha toda, de, de, chamava a casa de taipa. E aí o cara fazia o quê? Aí colocava, ajeitava o piso, pegava assim, batava piso, aí fazia um samba, um forró, que é para o pessoal dançar. No outro dia, parecia que tinha sido Encimentado, Olha, estava tudo apiladinho Pisa, ali o povo dançando, a sala ficava apiladinha. Era forró de pilão, né? Não é? E Era. aí não, não dava outra. As festas eram essa. Tinha também os leilões, né? Você deve conhecer leilão. Sim. O cara, como as mulheres ficavam pedindo os prêmios e tal, e marcava aquela festa, aquele leilão, para ir o pessoal ia arramatar e depois terminava o leilão, aí tem o baile. Esse antigamente também tem muito forró em circo, né? Fazia os, Eu vou chegar lá. Forró de lão. Vai chegar lá, vamos, Eu embora, chegar tá lá. vamos embora. Eu estou ainda, ainda na época Mara... de menino, 10 de anos, 11 anos, Maravilha. 12 anos, Maravilha. né? Com meu pai nessas festas. Pescaria também. Pescaria, ia pescar no Rio? Não. Pescaria é, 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 é imitando o leilão. As mulheres pediam os prêmios, chegavam na feira... Me deu um prêmio para a minha pescaria, me deu um prêmio, me dava um sabonete, ou dava uma caixa de pau, dava um, uma coisa qualquer. E no dia da festa fazia aquele canto. Enchia de areia, um canto assim bem grande. E pegava, pegava os prêmios dia, amarrava um cordão, um, fazia os peixinhos, um né? e enterrava debaixo do chão lá e ficava um anzol ali. Aí tinha os anzol. Aí você pagava, pegava um anzol, aí saía cutucando assim para ver se achava um prêmio maior. Aí encaixava lá e puxava, Aí puxava um sabonete. Puxava até uma bala, né? Essa aí era a pescaria que a gente fazia, que tocava naquela época, e eu, o eu, garoto, com meu pai, fazendo essas festas. E também as festas de casamentos, né? o pessoal casava e de noite tinha a festa. Né? Meu pai começava, às vezes, a tocar, é... começava três horas da tarde, quando os noivos che... iam chegando, ele ia lá para o meio da estrada encontrar os noivos. Aí dá para que ele já vinha tocando. E o noivo e noite noiva vinha no, no braço do povo. Nos braços do povo, até chegando dentro de casa, aí começava a festa em casa à tarde, entrava pela noite, e até no outro dia de manhã. Era pra Eu mais toquei muito meta. isso, sabia? Eu Não, copava, pai, é muita, é muita bagagem, muita história, né? Muita é, bagagem. Eu toquei muito essas coisas. E aí, eu com 15 anos, eu aí eu já, já acompanhava meu pai, aí eu já tocava um pouquinho. Quando chegava na festa lá umas horas, ele me dava a safoninha, eu ficava ali sentado no tamborete então porra aí ele gostava de dançar e caía na dança ia dançar semanas em gostava de dançar muito Dançava bastante e aí fui né e depois ele já mandava eu ir para as festas sozinho com 18 anos eu já vim teve um ano aí, ele já, aí com 18 ele já tava meio que aceitando se tocando sanfona ele já tava é, lo... aí, ah, não já, proibia mais. Não, não tinha jeito não, não tinha jeito mais aí eu já ia para as festas tocar sozinho você estava falando que antes de tocar a sanfona, você dirigiu o caminhão, não foi? você fez outras coisas, não foi? Não, isso aí já foi mais na frente. Mais na frente, você voltou. Mais entendi. na frente, né? Aí foi. Vamos eu, chegar lá, então, eu, vamos chegar eu, lá. Eu, aí foi quando eu, criança, 10, 12 anos, 15 anos, as meninas de domingo iam lá pra casa, olha, as mocinhas, tudo lá pra casa para ver o tocando e era dançar. Tinha uma sala lá em casa e pronto. Chegava lá, pegava a sanfona e tão fora. Só que eu fazia, sabe o quê? Abaixava a cabeça assim, não olhava pra ninguém com vergonha, tinha vergonha. Era vergonhoso. Tímido. Aí se minha mãe chamasse assim: Olha, aquela menina quer namorar com você. Eu saía correndo e ia chorar. Ia pros cantos ficar chorando. Com vergonha, ver como era as cê crianças. Você vê como é isso. Como o tempo mudou para hoje, né? Bastante, bastante. Hoje é outra então, coisa, outro mundo. Então eu venho dessa época aí, dessa coisa. Aí tudo bem. Dois, eu com 18 anos, eu já vim em Aracaju aqui. Já participei de umas quadrilhas. Já toquei quadrilha aqui em Aracaju com a sanfona, eu vim pra cá e fiquei aqui, tá, toquei, depois voltei, foi quando a primeira vez que eu tirei minha carteira da hora dos músicos, aquela carteira amarelinha com saudoso seu Oscar, o Pretinho dá uma branca, Repare. não esqueço até hoje que ele era, Ó a... seu Oscar, hum. se o Oscar se pegasse um cara tocando sem a carteirinha, se acabava se... a festa. É a parava, parava mesmo, né? Hoje, é, dia, não, hoje dia não tem mais isso. tá. cada esquerda tem uma bandinha, cada é, tem, A galera toca, vai o tocando. Não vai se regulariza direito é. né? então Sabendo que ali é um documento, porque a ordem dos músicos é a mesma coisa você ter uma carteira de motorista. Uhum. Se você chega num lugar vai arranjar um emprego, a melhor coisa é que você queria seus documentos, só carteira de motorista, carteira de habilitação. Então, a Ordem dos Músicos é um documento para você dizer o que é que você é. Tá você está habilitado a fazer música. ele conheça, né? né? Aí eu, não, eu sou músico, sou artista, sou isso aqui. Cadê seus documentos? Aí você tem a carteirinha mostra aqui. Ó. Sou um cantor profissional, minha carteirinha. Sou um zabombeiro, um trianguista. Aí você tem seu documento para. Olha aí, a carteira Ordem dos Músicos do Brasil, carteira profissional de músico. Eu, parabéns aí pela Ordem dos Músicos, que eu desde <laughs> 1900. Me se eu senhor eu, se eu lembro. Eita, agora esqueci a data. Até muito muitos anos que eu teria minha carteirinha. Na época, todo mundo sabe, na época do, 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 do seu Oscar, o Pretinho uma branca, aí sabe quantos anos tem, né? Já lembra, já lembra a época, né? Com certeza. Agora Cara, a carteira é moderna, brasileiro. a carteira mais bonita aí, ó. E Tuca, eu confesso eu, tá? eu pessoalmente confesso que é a primeira vez que eu tô ouvindo falar do, da ordem dos músicos do Brasil. Você nunca, é, eu não você é? sabia, não a sabia. Não isso é. aí é, é, é muitos anos, não sei se pois tem, é. Sens... É o mesmo é o mesmo esquema como como OAB, como carteira de corretor, músico tem, porque na verdade não é não, não exige né não, é, não, não fazem exigência e tem muitos músicos aí que fazem tocam na noite são profissionais mas sem a carteira da, dos músicos né. Quando chega, Escurinho sabe que chega lá fora lá em São Paulo. Para você tocar, naquela, no, se tocar no Sesc, nesse lugar. Se, não tiver, se você não tiver regularizado, você não toca. É, tem lugares que exigem. Você fato. não toca, né? Aqui em Sergipe não, muita gente não existe. É, não não existe. É. Né, tem um sindicato também que tem que brigar mais efetivamente por isso aí. Mais forte, mais né? Mais forte, é. é eu, eu costumo falar, sabe, é, Tuca, o, o sindicato, infelizmente aqui em Sergipe, nós temos é, o sindicato, nós temos uma associação. O sindicato é dirigido por Tornico Saraiva, o, o, a nossa associação, o Jair do Acordeon, mas o problema todo aqui em Sergipe é, são os artistas, é os músicos. O problema todo aqui somos. Yeah, eu já digo nós, somos nós, porque é. se nós fôssemos unidos, se nós fossemos os artistas, fossemos todos unidos e batêssemos numa tecla só, vamos fortalecer o sindicato, não acontece o que está acontecendo. O sindicato Exato. tem o poder de remover muitas coisas, mas sem força. Por exemplo, o sindicato vai lá defender uma cápsula sua. Aí quando chega, tá, já aconteceu isso. Aí o cara vai em cima do. Não, eu não mandei ele fazer isso, não, eu não mandei. Aí o cara fica sozinho. Se você é um presidente do o sindicato. Cara briga briga exemplo, só, né? É. Você é um sindicato do presidente. Aí eu tô com problema. Aí você vai lá resolver meu problema. Aí o cara lá vem por detrás e vem falar comigo para... A paz igual que ele ali, não. Eu não mandei ele. Ele falar de mim, não. Eu não mandei ele mexer, não. Aí você vai ficar o quê? Conversando sozinho. Então é. o problema aqui é esse, porque o pessoal não se une. Se aqui os artistas se unissem, eu, eu costumo falar essas coisas. Se unisse todo mundo era completamente diferente. Porque você, como presidente, melhor. você tinha força, porque todo mundo ia com você. Uhum. Não, vamos lá, vamos fazer isso aqui. Não podia ter essa invasão toda que tem, não. E deixar os nossos artistas de fora. É, e tem muito. A, ma a maioria dos músicos aqui no estado de Sergipe não tem a carteirinha da ordem dos músicos. A, não gr tem a grande ordem dos maioria. Músicos. Não é sindicalizado? Assim é é. então... Muito músico novo surgindo também, né? toda hora surgem um músicos de novo e tal. O que é bacana, né? Mas é bacana é bom, também. É importante. E vai, surgir também, mais, é. vai surgir mais, vai surgindo mais. É importante um... se profissionalizar, se cadastrar tudo certinho. para não mas, ter problema. É. E fortalecer, e fortalecer, e fortalecer já a, já a comunidade. já está numa luta danada aí, coitado. Agora, que ele é um batalhador, já eu estou com eu tenho o um chapéu para ele, porque ele corre atrás, corre aqui, vai ali, mas. Não tem força, não tem força. Você sozinho, você vai fazer o quê? É. A gente já mudou a história. Então, vamos continuar com a história da Erivaldo Carira. Vamos, mas, Real, é, mas faz Busco parte da que... história da Erivaldo é, também. Isso faz, faz, é parte, é faz parte, é bom parte exatamente sair, que Eu acho que minha carteira aí, eu parece que eu teria em 68. Olha aí. Em 68 eu teria minha primeira carteirinha. E é bom levantar a voz para né? isso, para as pessoas conterem a consciência. Venho né? Sempre, né? Eu sempre venho com minha carteirinha, eu não quero ficar fora. Só que quando eu não estiver mais tocando, tudo bem. Mas enquanto eu estiver, eu quero estar com minha carteirinha regularizada certinho. Para no lugar que eu chegar, o nego vem para cá, tirar onda com minha cara, né? Eu digo, é aqui meu documento aqui, ó. Tem aqui, aqui já tem mais de, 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 de que? Mais de 40 anos. Tem mais tempo do que a sua carteira de música? Tem mais né? de 40 anos. É. E... Eu sou de 82, eu tenho 40, então 68 eu tenho mais de 40. Você bem, não mais era nascido ainda, né? De jeito nenhum. <laughs> tá a é que eu não sou novo. <laughs> não sou novo, mas vamos lá. E você estava lá, timidezão, tocando para 18 anos eu já continuei tocando sozinho, fazendo festa e tal. Mas o meu sonho, eu sonhei muito, eu sonhava em gravar. Eu sonhei tocando junto com o Luiz Gonzaga. Eu sonhei tocando com... Uma vez eu estava sonhando que eu tava junto com o Silvio Santo. Olha não que para, né? Sonhei, eu sonhei muito e, e meus sonhos quase todos foram realizados. Consegui agravar. Maravilha. É, aí foi, foi, meu nome era Erivaldo, Erivaldo, aí eu tocando naquela festa. Deixa eu molhar a palavra aqui. Molhar molha a, pala molha a palavra é muito bom, né, velho? <laughs> Falar em molhar a palavra, volta vou até o meu cometa, né? Minha palavra tá ficando seca também. <laughs> Ô, Bródio, você viu que o, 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 o Tuquinha que tá com o um chapeuzinho igual de Erivaldo? Igualzinho, é. é uma igual, homenagem, igual. Ao nosso, uma homenagem ao nosso grande Erivaldo. Ah, o Tuquinha, né? É. Ah, rapaz, que bom. Aria, bicho, O nariz aí. é igualzinho, Parabéns é. aí, né? <laughs> o chapeuzinho <Viu>? do Erivaldo. <laughs> viu, Tuca? E, e nessa, né, nessa, nessa, nessa trajetória, a gente começou em Carira. Eu nasci em Carira, todo mundo já sabe. Mas com cinco anos de idade, seis anos de idade, aí a gente se mudou de Carira fui para Lagoa Redonda, município de Porto da Folha. Certo. Aí foi eu Eu falei de tocar, mas essa, essa tocada minha não foi nem Carilha. Não fui em Carira. Não foi em Carira. Carira eu estava com seis anos. Eu não tocava ainda. Só, isso, aí, isso aí já. Só foi, namorava sanfona Só Fui já lá em, em Lagoa Redonda. Lagoa Redonda município de Porto da Folha. Ali depois de Monte Alegre, certo. na região dali. Eu cheguei com seis anos de idade. Agora pensa a mudança da gente de Cariria para Aragua Redonda. Foi dois dias. Naquela época, então. em né? três carros de bois. Três carros de boi. A mudança não tinha transporte, né? Transporte era o carro de boi mesmo. E o carro de boi não cabia. Foi os três carros de bois juntos ou é, dois, dois carros de boi para levar as coisas da gente, né? As e um carro de boi para a gente sentar. Eu, minha mãe, minha irmã e meu pai. Eram nós quatro. E lá em casa só foi um casal, Erivaldo e Erivalda. Erivaldo e Erivalda. Erivalda ainda hoje está lá, tá lá, mora em Carira. Mas não é, não é artista, não, né? Não, ela toca pandeiro, ela toca ah. nas novenas. Lá ela toca nas quermesses Tem um grupo lá de, de pessoal que toca violão, cavaquinho. Bacana. e em Carira. Ela é pandeirista, canta. E. A família toda musical, né? E tem as novenas também de Nossa Senhora da Conceição, que é a padroeira lá da chácara meu pai deixou, né? E meu pai, meu pai fazia a novena todo dia 8 de dezembro. Ele fazia a novena fazia em Carira e continuou fazendo lá em Lagoa Redonda. Como a gente voltou para Carira, minha irmã continua fazendo a novena até hoje. Todo dia 8 de dezembro, eu vou para Carira lá, festejar. Já é de lei. É, toca um pouquinho de sanfona, canta a música Nossa Senhora da Conceição. Mas, que massa. Nossa Senhora Aparecida. E bom, o pessoal reza, salta fogos, tem um grupo de, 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 de Zabumba, de Pífano, que toca também lá, que anima a festa. E todo ano faz essa festa. E uma passagem que eu vou contar aqui, que eu nunca esqueci, de Conta uma, pra gente. Eu, eu em criança. Em, isso aí foi em Carira. <laughs> é, que parece que na hora que eu fecho os olhos, parece que eu estou vendo. Nas novenas em Carira eu deveria dessa época que eu tenho uns quatro anos. Eu lembro até hoje. O pessoal soltando fogos, tá? aquela coisa, pá, aquela alegria danada. Aí soltaram, meu pai soltou lá um foguete, aí o foguete não, não, não subiu, aí caiu, as bombas não dispararam. Aí ele pega um de de uma bomba lá, pega uma bomba lá para... Aí foi tocou fogo na bomba assim, tocou fogo na bomba, que ele sacudiu assim, aquela bomba, aí tem um cachorrão bonito, bicho pensa. Essa que eu tô vendo, pretão, era daqueles cachorros que você não podia sacudir uma coisa que ele fazia assim. Pegou. Ó. Na hora que ele sacudiu a bomba, o cachorro vá na bomba. Tá isso que eu tô vendo, a bomba estourou na boca do cachorro. Poxa Nunca Jesus. esqueci dessa passagem. Todo mundo tem história assim com bomba, né? Não não é? Todo mundo tem história assim Pou com bomba. Pô, estourou na boca do cachorro, aí o sangue, um papocão aí, o cachorro deu outro, morreu. Eita. E aí a ficou na minha mente até hoje. Eu deveria ter feito E marca, uns marca, anos, mesmo, marca. Tem uma história ah, com meu tio que ele, ele, ele enchia o, o, os bolsos da camisa de, de bomba. Olha, espia, que perigo, ele, né? Os bolsos, é, puf, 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 E aí vem a <laughs> da fogueira, apocou tudo no, no bolso dele. Apocou? É, apocou, estourou se queimou, queimou camisa, teve que, teve que Eu não, não vi, né? Não, não era. Minha mãe que conta, né? Meus tios que contam é, essa história. Não bote bota e bomba no bolso na né? época. A gente sempre soltou. São As João crianças, são nossas, é São Nossa, exatamente. É. bota aqui dois, três. Exato. Você falou agora. Traque lembrei, ali, é... tal, né? Não bota e bomba no bolso, não que seu tio se queimou com bomba no bolso, aí contava a história. Tinham... Mas não estragou muito, não. Nessa... Estragou, mas, era, mas, não ficou cicatrizinha, mas passou, é, né? Mas graças a Deus, né? Meu tio Jairo, um abraço pro meu tio Jairo Foi, <laughs> tá sempre assistindo a gente podcast. <laughs> o distintivo, né? É, o distintivo. É. Com o medalhão te, no peito. Teve essa passagem na minha vida, né? E Lagoa Redonda foi onde eu me destaquei, tocando nas festas. E depois teve a história de, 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 de caminhão, de carro... De, de, Mas lá em Lagoa Redonda você já era o Erivaldo de Carira? Não, ou não. Não, não, Carira, não, não, não. Carira, não era Erivaldo de Carira, era Erivaldo. Só Erivaldo. Erivaldo de Manezinho. De Manezinho. Erivaldo de Manezinho. Levava o nome do pai. E lá eu era, lá eu era carreiro. Eu, aí comecei a carreira, eu ia para a escola e de manhã, meio-dia, eu tinha correndo para ir ajudar o carreiro a carrear. Aí né? carreando, fui carreiro, arando Terra, na época, nessa época do inverno, eu tava lá o quê? A gente tinha quatro bois. Quando você mãe... fala carreira, carreiro é o quê? Carreiro é. Carreiro, carro de, boi. carro de bois Carro certo, de bois. Certo, certo? Certo, Era quatro bois, quatro bois e um carro. Um carro certo. de boi, carrega uhum. Carregava a lenha. Eu, meu pai tinha um terreno lá no pé da serra, que eu ficava a semana todinha lá. Como é que Duque você não sabe cena. disso, Tuca? Carreiro. Pô, óbvio. Não, carreiro é a carroça do boi, né? Eu, não não eu é carroça é um eu carro de... Carro de boi. Eu, eu falo como se eu soubesse também, mas. Ah, tá. Ah, você. Não, não tem a festa do carro de boi lá em Tomar do Giru? Sim, certo, certo. Não quero mandar um abraço para toda a galera Tomar do Giru, se estiver ouvindo aí. Terra gente... Boa, tá? É a galera que tá. É, Totinha, né? Totinha, que é um fã da Erivaldo Carira, Lá, o nosso prefeito também de lá Tomar do Giru. Tem a festa do carro de boi lá. É aquele carro de boi, aquele. Quatro boi, tem gente que tem seis bois assim naquela feira. Sim. E o carro você carrega de leia, certo, carrega certo palma, ali. carrega tudo. Na época, eu, quando, na época que da safra, a gente carregava, carregava da roça para casa e de casa para a rua, porque o caminhão que ia pegar feijão, milho, não, não entrava, né? Hoje que caminhão virou carro de boi, entra por dentro do mato tudo que é lugar. Tudo, é. Caminhão hoje entra pra tudo que é lugar. Os quatro por quatro, aí tratozinho, vai é, tudo vai. E vai embora. E aí eu carreava. Arando terra, eu agarrava na rabisca de um paraguaçu, antigamente não tinha trator. A entarava a terra com, com um arado, um arado. Eu trabalhava com dois bois de, de manhã até meio-dia e meio-dia com mais dois bois, né? Arando terra. Quando era de tarde, descansava, descansava os dois primeiros bois, né? E depois é. bota mais dois bois para descer o cacete. E quando era tarde, tava meio mundo de terra tudo virado assim, de perna para cima assim, tinha tava vermelhinho assim, ó. Era toda aradinha tombada pra poder estar Como os trator ah, faz né? Sim, Hoje sim, eu não tratou. Tratou, é no tratou um no instantinho, vai embora. Meu mundo de terra. E você passava o dia todinho pra arar o quê? Duas tarefas, dois alqueiros de... Duas tarefas, eu chamo tarefa. Hoje é no instantinho. Hoje é o eixo. e bagaça mesmo, monte de coisa. E eu me criei assim, na roça. E fim de semana, sempre ia a festa tocar. Aquelas festas todinhas, tal e aí uma época a minha irmã chegou um cara lá namorando com minha irmã com um jipe né aí foi quando eu comecei a pegar no jipe tá para aprender depois aí a gente comprou um caminhão eu voltei fui embora para Carira meu pai ficou lá aí eu fui embora para Carira com caminhão trabalhar em Carira uma Mercedes Cara Chata. Voltou, voltou pra terra. Você lembra daquele caminhão, a Mercedes Cara Chata? Não, essa não é. Não, não. Não Como mais. é a Mercedes Cara Chata? É. Acha aí, Mercedes <laughs> Cara se... Chata. A cara chata. Caminhão, Mercedes, da Mercedes Cara Chata. Foi os primeiros caminhões. Primeiro, a Mercedes lançou uma bicudinha. Era bicudinha, assim, um caminhãozinho um bicudinho. Depois lançou a cara chata e depois foi lançando esses outros caminhões hoje. É uns monstros aí, é, né? É. É, hoje é. Hoje é são os é. foi, Aí você voltou para Carilha com o caminhão? Com o caminhão. Aí já fui para Carilha trabalhar. Aí em Carilha foi quando eu comecei a tocar. Aí eu com o caminhão, meu transporte era o um caminhão. Quando tinha as festas de vaquejada, pega de boi no mato. Aí eu ia pegar o um caminhão cheio de gente e ia para festa. Aí eu já tinha comprado o quê? Uma máquina de 30 watts, Delta. E, e, um, e um projetor daquele. Aquele que você amarrava lá nesse, no, assim no. Na travessa lá da latada. Você era. Que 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 aquele sãozinho? É o cara chato aí? aí, ó. Comecei de cara chato. É uma dessa aí, ó. o primeiro caminho que eu comecei a dirigir aí, a bichona aí. Lá, senhor, É. Isso é antiga da porra, menina. Isso é antiga, rapaz. Aí voltou uma dessa pra Carília. Trabalhou com Aí eu voltei com um bichão desse aí pra ir trabalhar. aí, ó. aí, na mão de Deus. Eita, uma estrelinha, Macedão, é. uma estrelinha da Mercedes ali. Hoje tem umas caras chatas, mas é cada um monstro, né? É. Cada um bichão. Escane, tem... hoje já é escane os caminhãozão grandes, mas né? mas tem não, Mercedes não é? também. Chega o bichão é assim, aquela Gabinona. Fizeram baseado nesse aí. Já foi o segundo a segundo, o segundo carro, caminhão da Mercedes. Touquinho. Eu tinha o um primo que, que viajar direto para São Paulo com um bichão desse aí, ó. Aí, tá vendo? Aí, isso é o... Tá na sucata mesmo. Aí, aí. trabalhou. Olha a buzina lá em cima. É. Pá, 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 você bater aqui. Ah, ele disse ali. que não tá enxergando. Repare, eu não enxerguei a buzina <laughs> ali, repare. Mas ali ia tá grande, pai, aí, um aí trabalhou bastante aí na, na, na cara chata aí. Trabalhei, Mas muito volto para, Quando voltou para Careira. Foi. Nunca Foi. Fez, fez, já fez o São Josinho em cima do caminhãozinho, já era comum, né? Era? era. Na era, caçamba. Era baixar ali, né? E fazer o palco ali em cima. É, era. Depois, aí a gente vendeu esse caminhão. Aí foi quando eu fui trabalhar na empresa de ônibus. Depois desse caminhão, aí eu fui trabalhar na empresa de ônibus, na Aviação São Pedro, em Caju, que eu rodava para o interior. Ele é para Dores, Glória, Porto da Folha, Herói, então era. Amaro. Né? <coughs> toda a região aqui, norte de Sergipe, eu, eu rodei quando eu trabalhava na empresa de ônibus, na São Pedro, motorista. Trabalhei certo. quatro anos. Foi aí onde eu. Fui aí onde... Lá em Glória, eu casei, me casaram em Glória pela primeira vez. Lhe casaram? Foi, casei, né? Casei a primeira vez. Certo, mas ainda... Ele tava com 23 pra 24 anos. Ah, vezes. novo, casou novo. Foi. E é o mais velho, né? é grande tá amigo, irmão. Eri Erivaldinho, grande cheiro, grande amigo, irmão. Tocou <laughs> comigo um tempo lá na Zetramela, grande parceiro. Era Erivaldinho <laughs> que eu descobri que eu acho que não era é Erivaldinho, é o... Elisaldo. Elisaldo. Daqui a pouco <laughs> vocês vão saber quem é o verdadeiro Erivaldo. Erivaldinho. Né? Aí teve, teve. teve aí, aí foi teve... quando eu, eu vendi esse caminhão, aí vendeu. Aí eu. Parece que era um sonho. Eu sonhava dirigindo um ônibus. Uhum. Sonhei muito. Eu dormia numa rede. Aí sonhava dirigindo o um ônibus. É uma história da minha vida, né? Sim, sim. Aí eu trabalhei quatro anos na empresa de ônibus, rodando aí para o interior, carregando, transportando o pessoal. Eu gostava. Onde chegava tinha uma festa. Teve uma passagem é, que eu cheguei na época, nessa época de São João, hum. cheguei em, em Aguada. Aguada aqui pertinho, isso né? É, sei, sei. É, depois de Carmópolis, Aguada. Aí quando eu cheguei lá, parei o ano, todo mundo desceu. Ali no, na, na associação do clube tem um, um forró lá. Aí eu fui, tomei café lá, aí fui para o forró. Cheguei lá no... No forró, a gente estava cheio de gente lá, o sanfoneiro tocando. Alguém descobriu que eu sabia tocar. Tocava. Aí disse: Oi, O motorista do ano vai Bahia é sanfoneiro. Aí o sanfoneiro me chamou. Aí eu fui achei de pegar na diabo da sanfona lá, comecei a tocar e depois não queria mais deixar eu sair. <laughs> pra, Aí eu tomei forró, tome forró, tome forró, forró pesado e depois vou dançar, pô, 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 pô. Aí umas horas eu chamei, eu disse: Vem pegar essa sanfona aqui, eu não vou ficar aqui, não. <laughs> Mas, rapaz, eu fiquei na festa. Quase que bota o sofoneiro pra dirigir, né? O Parece, né? É. Fiquei na festa lá. Quando eu saí da festa, foi já de madrugada. Quando eu cheguei em ônibus, já tava cheio de gente, arrodeado. rodeado. Já pra esperar para Aracaju. Pra ir embora. É, aí eu só fui lavar o rosto ali, vestir a camisa e... da empresa. Funcionei o bichão, aí a pessoa entrou e eu desci para Aracaju. Não dormi. Passei a noite na festa. Direto. Quando eu cheguei em Aracaju. Por incrível que pareça, estava escalado para Porto da Folha. Olha, escalado para Porto da Folha, de caramba. E sem dormir? Sem dormir. Digo, mas o cara novo, né? o cara com vinte poucos anos. Aí Seguiu. arrumei tudo o direitinho, fui para rodoviária, todo mundo, aí, psh, Porto da Folha. Quando era seis, sete, era seis horas, eu estava chegando em Porto da Folha, descendo na ladeira do touro, que aquela ladeirona, que muito motorista não ia para lá por causa da ladeira, né? Uhum. Era famosa. Costilhar na frente do hotel lá de seu Raimundo, tomei banho, jantando, fiquei assim no fundo, ali sentado no hotel. Ela pôs da folha assim, cheia de, de, de buraco, né? Mas eu penso que não, lá no, no, no clube, uma festa, lá, que quem vai tocar ali naquela festa? Aí seu Raimundo disse, rapaz, quem vai tocar é Zé Alexo. Não sei se você já ouviu falar no saldo, do Zé Aleixo, é que do Brito, não? Sanfoneiro famoso. Não, Zé Aleixo era famoso na beira do rio, põe da açúcar. Não lembro não. Conheço, é, não, o, não. é, Zé Aleixo, toquei muito com ele, nas pegas de boi no mato, nas vaquejadas. Mas conheceu ele nesse dia? Ou já conhe... Não, eu já conhecia, já conhecia, nas festas em Lagoa Redonda. Certo. Isso aí já, eu já tinha voltado para Carilha, Lagoa Aham. Redonda, ele já estava na empresa de ônibus. Mas eu conhecia quem a gente tocou junto em muitas festas em Lagoa Redonda. E aí, quando chegou lá, era, era ele que tava ele tocando? Ele tocando, pronto. Aí fiquei na festa. E sem dormir? Fiquei na festa, <laughs> sem dormir. A Z era ele. Ah, né? Quando eu saí da festa lá, naquela época, a gente tomava uma, não tinha problema andar ali seca, né? É, dirigia, né? Tomava uma tava. E quando eu cheguei na, no hotel, fui. Quase pertinho, só deu tempo para eu tomar banho, trocar de roupa e peguei a estrada para caju, sem dormir. Aí eu me apertei nesse dia. Ó. Ah, cheguei em dores, já cheguei a pulso em dores. Cheguei a pulso em dores. Aí eu. Cansado, com Cansado, som. dois dias sem dormir. Eu, eu disse, sabe uma coisa? Eu cheguei ali, pedi peguei uma, peguei uma Coca-Cola sem gelo, botei um pouquinho de café amargo dentro, aí botei para dentro aí. Ó. Vim embora para carril que eu vinha vendo, parece que eu vinha, vinha eu via até um, uma agulha na estrada Veio correndo. <laughs> muita tudo. loucura né muita loucura mas, isto, mas graças isto, a Deus tudo aconteceu é. na minha vida mas graças a Deus tudo passou aí depois quando eu casei lá em Glória aí logo logo meu meu pai comprou um caminhão outro caminhão aí foi quando ele já vendeu o, o terreno dele lá e foi embora embora para Carira e aí eu já, já, aí eu já pedi a demissão. Eu pedi eu para pedi sair da empresa. Da empresa. Né? O, o patrão não queria que eu saísse. Por sinal, eu pedi as contas. Fui embora para Carira com o caminhão. Aí já fui já era casado, já fui de mudança. Já tinha, é, já tinha Erivaldinho, que ele nasceu em Glória. Certo. Erivaldinho nasceu em Glória. Aí eu fui para Carira, tinha uma casinha. Fui morar em Carira com o caminhão e fui trabalhar com esse caminhão. Um, que chamava o Canarinho, amarelinho e desse caminhão aí eu troquei em tá aí trocamos de uma Mercedes já pô o caminhão já mais novo meia um meia aí eu esse caminhão eu, eu comecei a carregar lenha esterco. aquela coisa de de lá do sertão da maravilha para Itabaiana lenha para as casas de farinha meu trabalho Bot, foi isso botava esse. O canarinho para trabalhar isso aí já, né? isso, já foi com a Mercedes a Mercedes a Mercedes aí eu, trabalhando Aí depois o patrão mandou me chamar, pensei que eu voltava para a empresa. Eu, digo, eu vim aí agradecer a ele: não, não quero mais que eu estou tomando conta das coisas do meu pai e tal, e não quero querer mais voltar para o trabalho de empregado. Eu, na verdade, eu nunca gostei muito do trabalho de empregado, entendeu? E foi aí, nessa época, que é, o pessoal vinha para Aracaju, vinha aqui para Aracaju, colocar as, as notas para anunciar. As festas, pega de boi no mato, as vaquejadas que eu tocava. Agora, coisa chata você tocar numa vaquejada. É, três dias, três dias lá você tocando lá no, debaixo de uma latada lá no sertão. Os vaqueiros corriam correr atrás dos bois no mato, aquela coisa. E quando era três da tarde, vamos tocar, vamos fazer forró. começar a tocar, quando Não era para mais dava pra tu. Quando era oito horas da noite a gente parava para tomar café, eu já estava cansado. Eu olhava começava assim. Começava três da tarde. É, eu digo, minha Nossa Senhora, oito horas, sanfona, Zabumba e Triângulo. E aí você. Aí os vaqueiros. Aí começava, 8 horas começava a chegar o povão pra festa. Você já vinha tocando. Já tocava para os vaqueiros. Horas. Por isso que o senhor gosta de tocar. Assim. É, e, não tro, e não trocava, não, era de sanfoneira? Não, não tinha. Era só eu. Era só eu. Eita, aí eu porra. tomava café, descansava um pouquinho por ali. Aí depois começava a tocar. Se fosse um sonzinho bom, mas era um, um, um alto-falando daquele, amarradinho lá. Que que, que Como eu falei, uma máquina de 30 watts, Magudo só safona peste, ligada hein? e a sua voz. E os outros eram todos no seco. Aí você, olha, aí você tinha que tocar, aí das meia-noite, uma da manhã, duas horas, e até no outro dia de manhã. Só eu tocando. Quando aparecia um safoneiro ali, ainda bem, mas se não aparecesse, a era galera dançava até de manhã. Eu, eu fiz muito isso, toquei muito. Começava a tocar à tarde e até no outro dia de manhã. É, usava um bem, eu tinha não reclamava, não. Reclamava virado no eu, raio. Eu tinha que reclamar. Não. Eu dei, eu, eu dei cada chute no, na canela de Vanidinho uma vez. Aí <laughs> dormindo. Cochilhando, começava a ir pra dormindo em pé assim, acostilhando. É, Aí eu tofo da canela. E é pesado, hein, é, é, Pesado. Fazia... É porque hein? também a sanfona não era pesada igual eu essa era cinco dela. Horas já que é pesado já era assim mas fazer mais era, de era, outro, mais, de cinco, era mais oito. Bahia, Bahia, é pau mais leve aí foi quando começou o pessoal vir é, trazer as notas para anunciar o programa de Josa Vaqueiro do Sertão grande festa Josa, na grande Casa, casa Grande né Saudoso Josa Dona Valdice Dona Valdice que era locutora aí Saudoso Zé Luiz lá fazendo a São Cristóvão chego lá e com a nota e, e, e o safoneiro? o sanfoneiro é Rivaldo que é Erivaldo, Erivaldo lá de Carira. É o sanfoneiro que toca nas vaquejadas por aí com a gente tudo aí. Aí era... Fui ela que batizou meu nome. Erivaldo de Carira. Aí era o que era. Vaquejada, estava tá na fazenda São Cristóvão, dia tal, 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 tal. tal animado pelo safoneiro, Erivaldo de Carira. Erivaldo de Carira, Erivaldo de Carira. aí meu nome eu começou fico... a projetar. Qual, quando eu fui gravar o primeiro disco, esse nome já estava conhecido. Então e eu... eu nome, e é um nome fortíssimo, Erivaldo, Erivaldo de Carira. Eu... Aí eu fiz uma pesquisa, né? eu pensava, ele volta de Carilho, ele volta de Carilho. Peraí, ó. Eu disse isso aí. É jo... tá? Como é que tá a agonia aí? Tem água ainda aí? Tem. Tá aqui, tá bom. Tem Jorge de Altinho, que é de Altinho, Pernambuco. Uhum. Tem Azulão do Caruaru, Robertinho do Recife. Tem... Mas matou outro que eu não sabia? Altinho, que é de Altinho, Pernambuco. Eu liguei é. agora, repare. A vida toda eu vi Jorge de Altinho, mas não sabia Jorge que era Altinho, de Altinho. É a, é a cidade dele é Altinho, Altinho, eu Pernambuco. Sabia. Azulão do Caruaru... Né? Aí bom. tem é, O Robertinho do Recife. Certo. E Tuca. Tem, e tem outros nomes aí também, entendeu? Sabe? Aí por que não é Erivaldo de Carira? Então também não vai ser Erivaldo Carira. Aí quando eu fui para gravar o primeiro disco... Aí não deu outra. Aí eu digo, meu nome vai ser Erivaldo de Carira mesmo. Pronto. E pegou. Ô, Tuca, é, Escurinho tava contando aqui também que aquela dupla. Como é? Maraial, Marquinho né? e Maraial, é, sim, Maraial Mar... é uma cidade... Inclusive ele é, inclusive, ele é prefeito da cidade. de sabia, né? é. Marquinho e Maraial, Maraial também. também é, é. é, tem uma galera. É, é que eu esqueci, Marquinho Maraial também. Bom, bom, então, bom. Por que não é Erivaldo de Carira? Então meu não vai ser Erivaldo de Carira. E outra também, eu tinha, eu tinha um bigodão. Eu, em bodão, que eu fazia assim, fazia não rosca, assim, até aquele velho do bigodão assim, chega e enroscava assim. <laughs> eu, de caramba. Aí eu, ando, eu vinha para a loja de disco, né? Olhar, pesquisar na loja de disco, que se tinha muita gente de bigode, né? Na capa do disco. Para fazer igual. Aí eu olhava, olhava, olhava e via algumas pessoas que tinham bigode. Eu digo, eu não vou gravar com esse bigodão assim. Peraí. Quando foi um dia, eu saí de casa, fui para a rua, né? Nunca tentei tirado meu bigode. Fui pra rua, cheguei lá do barbeiro, mandei fazer a barba, eu digo, Rapa, tudo aqui, tal. Tá? Aí ele tirou o bigode, tirou tudo, tá? rapaz, na hora que eu cheguei em casa, que eu abri a porta, que eu entrei, um menino, era Ivaldin, era garoto novo, caiu na mangação, disse, Ai, pai, aço, pai, tirou o bigode, vai tirou o bigode. Aí você, você, você fica com a boca assim, quando você não tem é, o fica muito Tem pano, né? fica Aí é, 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 parece que pega sol e não, não bronzeia essa parte, né? Fica branco aqui, né? Fica Fico mais branco, fica aí, marcado, né? É. Marcou. Mas Até aí, acostumar é ruim. Aí eu acostumei, quando eu fui fazer o primeiro disco, é, viajei para São Paulo em 1984, a convite do meu grande amigo, meu pai eu chamei de padrinho artístico, Antônio Poderoso. Antônio Poderoso, ele é buraquete de Puro da Folha, estava é, em São Paulo há muitos anos, ele viajou com Luiz Gonzaga norte e nordeste. Quando chegou aqui, Luiz Gonzaga levou ele para São Paulo, e lá ele ficou, passou 40 e tantos anos. Caiu na graça Lá em São Luz, Paulo, gravou muita gente daqui. Ele tinha o selo de gravação, que era a Famação, a Famação, Famação Discos. E aí eu gravei três discos né, com ele, aquele discão de vinil, uhum. lá em São nesse Paulo. Nesse primeiro já tinha Fazenda Velha, já na Fazenda Velha? A... Fazenda Velha foi o primeiro disco. Primeiro, né? Já, já primeiro a música disco. Já se que é só... É, é, tem como fazer pra gente ter essa, essa Fazenda tem, Velha? Tem, a Fazenda Velha tem uma história, sabia? Conta pra gente essa história. Essa história foi eu participando... É, do Mobral teve uma época que teve um negócio do Mobral que o pessoal ia para o interior com um carro de som com um caminhão com um som e fazia aquele concurso no interior para os safoneiros tal tocar é, tinha primeiro lugar segundo lugar terceiro lugar aquele concurso como, como fosse um olha aí, festival é. olha aí o primeiro disse que ia... aí, aí tá aí tá, tá Ivaldinho <laughs> com o mestrinho aí é. Eita, mole. É, volta Isso aí foi em o... 84. Forró volume... brasileiro, eu tenho dois anos de idade aí. Forró a brasileira. Essa música é até. Bonita Deu... a capa, viu? Não poderoso. Bonitão com uma porra, é. Tá vendo aí? <laughs> Bonita pra caramba a capa. Rapaz, é uma história, né? Aí você encontra todos Vai os meus morrer. discos na sua música.com. Você pode entrar na suamúsica.com. Tem assim. esses aí também? Esses ALP, esses, esses antigos assim, tem também lá? Eu não. acho que é o único artista que tem o seu acervo é mesmo. Completo, eu que tenho. bacana! Eu vou procurar Eduardo, do primeiro, procurar, do primeiro até até o, o volume 15 agora. A gente fez uma vez, não sei se você não vai lembrar. O troféu sanfona de ouro no Tobias Barreto, teve uma premiação e aí a gente, a gente recebeu a premiação. E nessa premiação a gente homenageava você, cantando a música fazenda velha, a gente cantou fazenda lá na velha, cantamos com o Zé Trambela no Teatro Tobias Barreto. Você estava lá presente no dia, a gente recebeu lá o troféu. Acho que foi, não sei se foi Banda Revelação na época, foi um dos anos é. que a gente recebeu. E a homenagem era, era você, fica a tua música teve outra e, vez que a gente fez homenagem Josa também. Falar no troféu de ouro, eu acho que eu tenho todos. Em casa. É, né? Todo é. ano recebe o é. troféu de é. ouro. Eu já recebo. vou receber mais um esse ano, eu, é, Jorge Lim já está programando. O Loco vai fazer a festa. E é muito e merecido, eu, você merece demais, cara. Ele diz, não, você agora você não é mais. Você não tá mais concorrendo, você agora é uma, é uma pessoa. Como é que é a personalidade? Ó concu É? É ó concu É quando você. Calma. Ele tá, ele tá dizendo. o concurso é que você não compete, você não compete com ninguém. Você ah, não precisa sim, é. mais competir com não, ninguém. Eu não estou não mais competindo, não. Hoje eu. Você vou... está que querendo fazer letra O com o negócio lá? Com não, um... calma. O concurso né? é, um... é uma classificação Porque, é, que a, a pessoa assim, essa, não compete mais com, aí, com ninguém. Eu, eu não lembro. O ano passado eu recebi. Você lembra isso, Stefani? Deve... também ano passado eu teve a pandemia, eu... né? Mas deve ter recebido. Não, eu né? teve. Não é, foi que teve na aula? É, eu recebi o ano, foi... ano passado. É revelação, não sei. Não, é patrimônio, não. Patrimônio cultural. Uhum. Patrimônio cultural de Sergipe, um negócio assim. Todo ano ele faz um, um slogan. É Capona Bonitona, é isso eu sou? Eu sou. Eu sou prestigiado. Não. Aí a ah, obra. De, hein? obra de. Não sei se tem aí, A Fama só ali embaixo, né? Lá. Eu não tô ali vendo. tem Forró Brasileira ali escrito. É o nome é, do é, álbum, né? É o nome do álbum. É. É, Uma é. Todeskind, nas é. antigonas. Super 8. É. Foi é. o meu começo da minha vida. Eu comecei. Esse toco... álbum tinha a Fazenda Velha, né? Conta aí. Você tá estava contando, é. tá contando a história Fazenda é, é, Fazenda aí da Fazenda Velha. Você fazia os concursos, né? Sim, daí esse negócio do Mobral. O primeiro ano em Carira. Eu nem ganhei em Carira, fui para Glória, participei em Carira, participei em Glória, mas voltei para Carira, não ganhei. Quem ganhasse em Glória, em primeiro lugar, de Carira ia para Glória, de Glória vinha para Caju Mas lá no, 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 no festival, lá em, em, em Glória, eu, junto com o Tenente, é um sanfoneiro lá, um sanfoneiro de, de Glória, chama Tenente. Toca bem, e ele é compositor, ele faz um bocado de música. Eu já gravei um bocado de música dele, Tenente. Nesse, nesse disco aí tem um bocado de música do Tenente. E eu conversando com ele, queria fazer uma música contando a minha história. Junto com ele lá lá na festa e tal, ele disse. Aí eu comecei a contar com ele. Falar com ele, eu digo, eu sou um sertanejo, trabalhador no sertão, vem da roça e tal. Comecei a contar a minha história. Bonito. Né? Eu já carriei, já tirei leite do gado, eu tirava leite com minha mãe, das vacas tal motorista, aquela coisa, toda. eu contei a minha história do jeito que tá na música ali. Aí ele pegou a história toda certinha e montou e montou a Fazenda Velha. Aí mostrou a música para mim. é digo, tá bonita, a história, a tradução, aquela tradução mesmo tradicional que ele fez ali, foi ele que fez. Tradução. Eu, eu, eu passei a letra para ele, Entendi, e, ele a fez, a e ele fez a música. Ele a Dá música. Entendi. Dá para fazer pronta. pra gente aí? Dá para fazer. Fazenda velha com essa foninha? Sim, deixa eu terminar. Termine. E fiquei com a música Fazenda Velha. No outro ano é o Mobral de novo. Lá em Carira. Eu digo, oh, agora eu vou participar com a música minha. Música minha e de Tenente. A história da gente. E aí eu em Carira pra participei, já passei para Glória. Cheguei em glória, eu ganhei em primeiro lugar em glória. Coisa. Com a Fazenda Velha. Coisa boa. Né, já foi um começo bom, né? Muito bom. Aí dia de, de Glória de Paracaju. Cheguei aquele vi uns troféus desse tamanho. Ganhei em primeiro lugar com a música Fazenda Velha. Já começou fazendo Essa nome história. lá, hein, Glória? Né? Primeiro lugar lá, Carira já. Quem passasse sem Carira já ia pra lá. Não é de Glória ganhei em primeiro não. lugar, vim para em Paracaju, ganhei em primeiro lugar. Aí não deu outro. Quando eu fui gravar meu primeiro disco... A Fazenda Velha foi destaque até hoje é a música mais tocada é a música mais pedida não só aqui em qualquer parte eu cheguei em Santos cheguei lá e disse, paraí eu digo meu Deus do céu parece que eu nem Sergipe não toca essa música igual eu vi tocando lá em Santos e a, e a música que não pode faltar e, no seu repertório de jeito não, nenhum né não tem jeito é a música da sua cantando vida essa é história que o pessoal pede manda bilhetinho às vezes eu já cantei mas eu tenho que cantar ela de novo, porque o pessoal pede e gosta, né? Que coisa massa, que Então, razão. se Asa Branca marcou a vida de Luiz Gonzaga. Fazenda Velha. Ele se enraivava. Uma vez ele tava no lugar, o cara chegou, seu Luiz, peraí, não já vim para cá me pedir para cantar Asa Branca, não. Eu <laughs> já gravei mais de não sei quantas mil. Já gravei mais de mil músicos, por, só pede para eu cantar Asa Branca, porque <laughs> eu só tenho Asa Branca, é? Mesma coisa é eu. Aí eu chego no lugar, o pessoal só pede para cantar Fazenda Velha. de digo, caramba. Mas gravou mais de oito discos já. Hein? Já gravou quantos discos já? Eu tenho 15 discos 15 gravados. 15. Disco, só quer ouvir Fazenda Velha. Agora, eu só perto Fazenda Velha. <laughs> Fazenda Velha. O lugar que chega. Quero ouvir Fazenda Velha. de que eu canto. Eu quero ouvir Fazenda Velha. Então eu canto. <laughs> Muito bom. Tem, a gente canta. A música que conta gosta. a história da Rivaldo de Careira. É um musicão, é uma música linda. Marcou, né? Marcou a minha vida. Igual a. Igual A Asa Branca marcou a vida do Rio de baião Luiz Gonzaga. Eita, tá, bichinha pedra, viu? Agora vamos de som, né? Ah A gente tá aqui porque as palavras de brother é o podcast que mais traz sanfoneiro na história da face da Terra, né? Mais um. enquanto eu tá ouvindo aqui Missinho. Missinho teve aqui. Missinho foi. e o Eric. O, o, o Paulinho que... teve aqui também. Paulinho que hoje está na calcinha preta, menino Oi, bom. Paulinho, eu vi aquele menino começando a tocar lá em aqui da banda. Aqui da banda é dele mesmo. É, menino eu fui bom, pra lá. E o pai dele me chamou lá ele começando e hoje é um grande sanfoneiro. Toca muito bem, né? Grande, toca bem, bom, toca dá, muito bem. Fazenda Velha Desculpa aí que eu tô um pouquinho rouco, mas vai assim mesmo Eu já fui um sertanejo, trabalhador no sertão Em nossa fazenda velha, servi da admiração De tanto correr com gado até rasguei meu jibão essa é minha história. Eu também já carriei com quatro bois educados. Já levantei seringa para tirar o leite do gado. No tempo que eu era novo, meu pai não tinha empregado. Eu também sou motorista, vou aumentar meu valor Conheço o Brasil inteiro, pra onde me mandam eu vou Trabalho com qualquer máquina, mas seja ela qual for Mas agora é diferente, veja como aconteceu Meu pai já foi sanfoneiro Hoje quem toca sou eu. Vou levando essa vida, a sorte que Deus me deu. Vou levando essa vida, a sorte que Deus me deu. maravilha história da na, velha história bonita né história linda e é, então, é o, praticamente, o que você tá contando aqui pra gente desde o início né é a minha de, história minha carreiro história. né a, o, carreiro tudo que você fez que bacana trabalhando na roça só nunca, Tirando nunca, só, só nunca fui bom de enxada eu fazia uma roça lá eu ia para roça e começava a limpar começava a arrancar os feijão Pra para de enxada para limpar o mato eu nunca fui bom não aí meu pai pai Varar a terra, deixar que eu mando os trabalhadores limpar a sua roça. Se não gosta Aí de trabalhar na enxada mesmo? Meu pai se criou na enxada, né? Uhum. Meu pai era, naquela época, chamava-se pataqueiro. Ia trabalhar na roça dos outros, para ganhar o um dinheirinho, para criar Erivalde e Erivalda. Fim de semana ele pegava uma bestinha, colocava a safania no, no bisaco, nos afoge. Antigamente tinha aqueles afoge. É. Lembra daquela música a do. A foge de caçador, né? É, os afoge de caçador. E aí ia para as festas. Saía no sábado, depois do meio-dia, chegava das ossas. Era depois, no braço do de uma morena com as morro, um belo dia. Ainda me lembro é um do cenário do de amor. amor. O lamp, uma cesta, é guarda-roupa, escancarada. É né? Amassado, um copo de cerveja, uma viola na parede, uma rede comida na balançada. Ah. Não faria, um da cama, o fogo vai passando. Aí, meu amor, e vai fumar pelo ar. Não há esteira. É. O meu sapato, pisa o sapato dela, em cima da areira, que minha vinha veracela. Ao lado do meu velho alforje de caçador. Alforje né? de caçador, né? Tem aquela tem música que tá do assim. Luiz Gonzaga também que diz é, O bom vaqueiro O bom vaqueiro sempre leve E seiva, foge é Rapadura e carnaçada. Mas tem um que que é um vício que não foge Samba de fole com a mulher desocupada Ei, gado ei. Mas era, bom né? era bom né? Aí ele ia no, no, no sábado Quando chegava dada Tomava banho, meio dia pegava a bistinha aí Sumia para as festas, tocava. Só chegava na segunda-feira de manhã, que a filha de Carir era é na segunda-feira. Chegava lá, fazia a feira, aí começava, voltava de novo para a Lida, trabalhar na roça do povo. Meu pai é assim, em de família pobre, humilde, na roça. Mas Ele nasceu a Fazenda Velha, que é minha história até hoje. E continua sendo. e e vai passar de geração. E vai né? sempre a, a, a música... Essa, supera... essa música é. não morre. Essa música... Hoje ela está... Eu, eu costumo falar que essa música hoje está o okay, quê? Está imor, imortalizada. Imortalizou. Como Luiz Gonzaga. Ninguém, ninguém nunca vai acabar. Luiz Gonzaga nunca vai morrer. Porque é um sucesso que veio, que foi implantado Luiz Gonzaga trio nordestino, já do faz Dominguinho deixou é. um legado tão grande, tão bonito. Cada música é bonita. Tudo música que tem eu costumo falar, viu tuca Você que é um cantor, você que anima a galera, eu costumo falar que eu eu só gravo músicas que eu gosto, música que tem começo, meio e fim. Essa música que vem para lá, lá, para lá, para eu não gravo. Chega tanta música lá em casa, é. digo, meu Deus do céu, eu vou para um estudo, gastar dinheiro com música, com um estudo, para depois de gravar um negócio desse, eu não me sinto bem. Então, eu tenho Comece, 15 discos fim, é gravados e eu, eu desafio você, um, vai dar trabalho você encontrar uma música ruim. Dá trabalho encontrar uma música ruim no meu disco, porque eu só gravo se passar na peneira. É escolher da dedo, eu né? Escolher assim que eu vejo a música que tem sentido, tem uma história, como eu gravei a música mais nova agora que é minha e do mestrinho a música já foi. Já é boa sempre essa uma música. História é boa. Gravou ali no museu, não história. foi? É. Gravaram o clipe Eles no museu. Um clipe eu um no vi, museu, eu gosto. da né? música a muito boa. Muito boa. E muito daí boa. pra frente, fazenda, essa Fazenda Velha mesmo, que é uma música que não foi vergonha de você cantar ali em lugar nenhum. Uh -huh. Tuca. foi vendo. Tem um pedido de música aqui. Já tem aí. O pessoal tá mandando que música é? é. Alberto Marcelino tá pedindo pra tocar vendo de Lembrança. Alberto Marcelino, já falei, eu falei, de Alberto Marcelino aqui no programa passado. Vou falar novamente, amigo, eu quero você aqui no programa pra gente bater um papo, grande forrozeiro que representa bastante a nossa, né? Com certeza, Ele é um filme cara maravilhoso, maravilhoso, um cara de que eu adoro. Vou entrar, no, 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 vou entrar em contato com você, vou entrar em contato com você marcar aqui um bate-papo, beleza? Balança aí, o Marcelino, é um cara bacana. Gente boa, gente finíssima, boa, gente dele, finíssima, gente, dele, finíssima, gente finíssima e é, um grande é, representante da nossa história, sabe, né, pra, do nosso forró, do nosso povo aqui. É um cara com bacana. Com certeza. É uma pessoa maravilhosa. Ele, ele, ele gravou essa é... música minha. Como é que é? Eu gravei o primeiro disco dele, o A gente chama ele de irresponsável, escurinho Escurito aqui nos bastidores ele quer... <laughs> que é o irresponsável, brincando, obviamente, né? Gravou sabe, o primeiro. Ele sabe que é brincando. Não, mas é pra galera que tá ouvindo, né? É... Essa música é vivendo de lembrança, é a música minha e de Messias da Viola. É um amigo meu lá de Salvador. Ele é, ele é Sergipano, de Poço Verde. Agora mora em Salvador há muitos anos. Me encontrei com ele lá na. Na Bahia, lá em Salvador, e ele mostrando a música dele aí. Isso é vivendo de lembrança. Eu gostei muito da letra, uma letra bela, belíssima. Eu gravei, Marcelino também gravou, já gravou no CD. É, do... é, pra Marcelino ter pedido a música deve ser muito boa né? é. Vamos cantar o um pedacinho dela, né? Bora. É. Batei, já. tempo sem te ver, não acostumo não Sei que essa vida é um pandeiro de tanta paia Sua ausência tá doendo no meu coração Um andorinha no tempo, só, só não, não faz, faz verão. verão É! Um andorinha tempo, só não faz verão Te vejo a cada canto que olho meu exílio são teus olhos, onde o pensamento está. Gostosa a sensação deste poema, imaginações morenas, quero vir a me escutar. O teu som tem a saudade do teu beijo tá doendo em mim. Só tenho paz quando te vejo tem você é tão ruim, não consigo te esquecer, nem canso de esperar. Se tá saudade em minha rede, a balançar. Sei que o mundo é tão pequeno, vou te encontrar, tô vivendo de lembranças. Tantas machucar vai tuca. Tô vivendo de lembranças, tanta machucar. Tô vivendo de lembranças, tantas Tô machucar. machucar. Tô vivendo de lembranças, tantas ah, machucar. Coisa boa. Viva a carinho, coisa boa. Vendo de lembrança. E vendo de lembrança, música muito, muito boa. Eu conhecia, não lembrava do nome dela, mas a música é conhecidíssima também. É, tocou muito. Tocou tem uma bastante. que eu participei do forrozão da FMCG. Da, FM da Sergipe, é, que essa lembro. música tocou, tocava toda hora, todo, todo dia tocava aí. E tem tanta música. Aí, eu a nova que você, tá, que você gravou com o Mestrinho também, você, você lembra, faz ela aí, ela, ela, ela é muito boa, tá tocando bastante também, muito na rádio, né? É, toca tocando muito. bastante. Como é que tá a diaguinha aí? Ainda tem um pouquinho, ainda. Fica bonitinha. um abraço para o mestrinho né? também. Grande mestrinho, parceiro. Fez tá com a gente lá no estúdio. bacana pra caramba. Bom ver vocês demais. Eu quero fazer um convite. Amigo escurinho que eu nunca mais tinha visto. É, aí, né? Gente boa. Está fazendo o um seu comigo aí. É mesmo? Tô com o os Zabombeiro os aí. De, não tá de... com ninguém, não. <laughs> Está sem é, zabumbeiro. <laughs> eu vou eu vou fazer um convite especial é, para você e para todos. Que dia 30... Dia 30, agora de junho, o mestrinho está recebendo um título de cidadão aqui em Aracaju, na Câmara de Vereadores. Se né? puder comparecer lá, quem puder comparecer, dia vamos 30. Vamos sim, vamos sim. Prestigiar o mestrinho, ele está aí recebendo o um título de cidadão. Por sinal. Hoje... Ele vai estar aqui dia 23, acho que fazendo instância, né? Que eu vi no. Acho que é dia 23. Dia 23 eu... ele vai tocar em instância. Eu fiquei chateado, porque dia 23 eu tô no Arraiado do Povo, eu tava doido para assistir <laughs> o show dele. Ele vai tocar é. em instância, vai tocar aqui no Forró Ju, vai tocar no raial do Povo, vai tocar na Barra dos Coqueiros. Que massa, maravilhoso. Vai tocar em Capela também. E eu com certeza vou aproveitar, vou curtir o show dele com certeza. Vai... Olha a agenda aí. Vamos marcar um Em, marcar vários, um sim. em vários lugares ele vai tocar. Né? Aqui lá pro lado da Paraíba, né? Vai... Tá na Bahia Recife. também é, em é mas você está dominando é. o Brasil mundo é, aí tá. né tá graças a Deus está tá tocando a muito Deus, esse graças ano graças a Deus e a música que ele fez essa música antes da pandemia ele veio para cá para gravar um disco comigo fazer meu, meu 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 CD né eu ia fazer um CD aí ele chegou em casa a noite, né? Nós ia gravar no outro dia. mestrinho, você não tem nenhuma música aí pra gente gravar nós dois, cantar nós dois? Aí dizia, é, né, pai? Não tem mesmo, não. Peraí. Pegou, pegou o celular, desse, sentou no sofá, Como começou assim? a escrever. No... Ah, Escreveu ali, tava... Eu pensei que ele estava vendo. Daí é porque ele pegou a sanfona, aí fez ah. uma tradução lá né, e começou a cantar. Pá, pá, cantou... Aí a música é essa aqui, ó. E é linda a música. Rapaz, ligeirinho ele gerindo, fez a música, sentar no sofá lá a em música casa. Música linda. Já foi. É o nome da música. Então, vou cantar um pedacinho aqui pra amor. nós, né? Pra nossos fãs. Pra essa gente que tá por aí vendo a gente aí no... no Palavra you... de brother no YouTube, Palavra exatamente. Palavra de brother. Ou nos ouvindo no nas YouTube. plataformas digitais, é. Aí, coisa boa. tá bom demais, né? Erivaldo Caria tá aí, ó. Aí, né? <laughs> Totalmente Ei, digitalizado. Olha, vamos lá curtir Erivaldo Caria dia 24 lá no Arraial do Povo. Vai ser bom. Dia 24, eu tô lá meia-noite. Dia 25, eu vou pra Japoatã. Bom. Dia 26 de fazer no Teve não foi que eu vi, não foi? Foi domingo. Foi domingo, foi domingo dia né? Dia 19. Show bom eu vi lá. Dia, 18, dia 18 eu toquei na instância. Bacana. Dia 19, lá em Santo Amaro. Vou fazer dia 24 na hora, dia 25 lá em Japó, 26, no Arraiá, no Forroca Maravilha. Que maravilha. E terminou meu servão por aí, ó. só fiz um pouquinho show, mas tá bom. Mas tá bom, o pior tava antes, um ano atrás, né? Rapaz? Eu só fiquei triste porque eu tava numa cidade aí, dia 23 agora. Aí quando foi dia primeiro, tudo certinho lá e tem outras pessoas que queria dia 23, dia 23 e a fogueira, bicho. É um, é um dia bom, né? Obviamente, é a dia véspera. Podia né? podia Mas quando foi dia 1, me ligaram de lado da, da Secretaria de Cultura, cancelando meu show. Porra, oh, rapaz. Cancelaram logo dia 23, Meu Deus do céu, não passa uma coisa isso dessa. É, não. fazer isso aí com forrozeiro, com um sanfoneiro, desse, no dia 23 ainda é é mais. Aí vou fazer o quê? Vou acender a minha fogueirinha para São João, comer um milhozinho assado em casa, me preparar para dia 24. Pro outro dia, eu 24, eu tô lá 24, na né? hora. É. Dia 23 a gente está na hora, dia 23. Dia 23, né? É, faz lá 2 horas da manhã, depois da de Anastácia. Vai ter Anastácia no é mesmo a dele, Anastácia. O é. Senado recebeu um título de cidadão hoje. Foi? Anastácia, Maravilha, parabéns. Eu estava é, lá, eu tava a lá com é ela. Ana Câmara recebeu o título de cidadão, é a cidadã mais nova de Sergipe hoje. É. Anastácia. Semana de que, que vem Sergipe? você E Aracaju. Semana que vem eu é ser mestrinho, né? Dia 30 é mestrinho que é. recebe o título. era é mais nova por enquanto. Daqui a pouco é. é mestrinho, né? Depois do dia 30, aí já é mestrinho, o mais novo cidadão. É. O itabaianense, que ele é de Itabaiana Nasceu em Itabaiana é, sim, sim. Ceboleiro, ceboleiro. ceboleiro. É. O verdadeiro Erivaldinho, né? É. Porque ele que é o Erivaldo né? é. Sofrei e parei de chorar, por quem não me merece, não me dá valor. Vou sair viver, me apaixonar, curtir a vida sem medo, sem chororo Agora pense muito bem, quem vai sair perdendo é você. Quando me ver feliz da vida por aí, e sente saudade, vai se arrepender. Você pode voltar dizendo que não me esqueceu, que jamais encontrou alguém na vida como eu. Aí pode ser tarde demais e eu vou ter que te dizer: já foi, eu tô amando outra pessoa, já foi, a filha não anda mais boa, minha avião. Já tem alguém tomando conta do meu coração. Já foi, eu tô amando outra pessoa. Já foi, a filha não anda mais boa que nem avião. Já tem alguém tomando conta do meu coração. E esse alguém não é você. Aí. É. Ele é forró. Que honra pois é por me sinto muito feliz fazer isso que eu gosto é tocar minha sanfona eu peço a Deus todo dia que me dê força coragem saúde para eu tocar Amém. até o último dia da minha vida ah mas vai dar é que eu gosto tá muito saudável tá bem demais e só reafirmo muita saúde para que você possa tocar para a gente por muito mais tempo muito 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 muito. É, eu costumo falar que tem muita gente que canta toca só pelo dinheiro. E eu não faço isso. Eu toco porque eu gosto. O dinheiro a gente tem que ganhar para sobreviver. É. Né? Mas eu faço esse trabalho que eu faço por amor. Só por entende, amor é isso que por é valga, eu falo Só entende quem ama, né? Só entende não quem é? sabe quem faz, né, é isso, é Se eu tiver fazendo um show ganhando dinheiro, a minha alegria é aquela, meu show é aquele. Se eu tiver tocando de graça, é a mesma ah. coisa. Porque eu me sinto feliz de estar pegado com essa pretinha e tirando esse som que eu aprendi. Eu não estudei para tocar sanfona. Eu, eu aprendi com meu pai na roça. Sem formação. Depois dos meus meninos para cá foi que eu comecei a, a, a melhorar, porque eu era um safoneiro é, ralador de dedo, eu não tenho vergonha de falar. Uhum. Eu era um safoneiro ralador de dedo, tocava pé de galinha quando eu comecei. E depois agora eu aprendi a tocar com os dez dedos. Eu toco eu mexo aqui, quero ser, é os cinco dedos dessa mão aqui eu toco aqui. Ó. Eu não toco. Ó. Quer dizer, como que eu tocava como eu tocava. O menino botaram você, botaram você para estudar. É, não, faça assim. O Rivaldinho e o mestrinho aprender toca assim direitinho aqui e tal e eu tenta fazer as coisas parecido uhum. eu, não, eu não toco muita música de Dominguinhos porque a música do Dominguinho é difícil pra caramba eu toco algumas mas eu gosto de tocar para você ouvir pelo menos assim porra, tá parecido parece com o que o cara tá fazendo lá então, é muito então bom, eu, é. eu gosto de tocar as, pegar a música e. Não gosto de inventar, mudar muito. Que o Domingue tem uma frase que ele falou: Olha, eu não, eu não importo que ninguém grave minha música. Pode gravar, eu não importo, não pode gravar. Agora só tem uma coisa que eu peço: não mude, não vá. Tem não gente que pega não, a música, né? vai é. inventar, fazer outros arranjos. Que eu garanto, você nunca vai fazer um arranjo igual ao que eu fiz. Talvez vai matar a música, fazer outro arranjo é. diferente. Porque a, o arranjo que eu fiz é dentro com a música, então se é, você rapido... mudar o arranjo, aí vai ficar. Eu, eu também falei a mesma coisa, por exemplo, você vai gravar a Fazenda Velha, vai gravar, pelo amor de Deus, não mude, não foi querer inventar, botar outros arranjos diferentes, outras é. coisas, porque eu acho que vai. Porque a obra é aquela, né? Se caracterizar a, a, a obra é aquela que ela já tá a, feita. A história Exatamente. Aquela... O cara tá mudando é. uma obra que não, não é dele. Né? E é isso. Então, a história é essa e e tem muita coisa para me contar porque se eu for, for contar minha história até agora a gente vai ficar aqui até amanhã e, e, e daí vai para frente também né porque agora tem seus filhos também né família toda de forrozeiro, de, de forrozeiro Taís o mestrinho Arivaldinho Stephane, canta também não produz né é mas tem doutora, filha cantora Stephane, também vai né? faz back tá todo mundo vai ter de, faz de precisar fazer o back vocal ela ela tá. ela, ela vai tá também. seguro tem muitos anos pela frente ainda e mesmo assim depois não né, tem muita gente aí para carregar o seu legado por mais muitos anos ainda Erivaldinho Erivaldinho, ele começou estudando, ele começou a tocar asa branca em casa. Eu fui para sair para a rua, quando eu cheguei, de longe eu vi a safona lá. Tem alguém em casa tocando aí? Quando eu cheguei, lá, era ele. Eu, mexendo, tocando asa branca, a safona. Aí, quando eu vim morar aqui em Paracaju, ele começou a estudar na academia Carlos Gomes, né? Ó, oh, dele ele também. É professor Erivaldo, é? era? era Aribaldo, professor Erivaldo, né? não eu estudei eu, com eu, eu acho que ele, que teclado. que ele faleceu, né? Eu nunca, eu nunca mais eu, ouvi tudo. Ele teve te bem doente uma época dessa aí, eu não sei. É, eu se fiz ali, aula é de, te, de teclado ali. Minha mãe fez com ele também é, teclado com a Eric Professor. professor Arribaldi, Arribaldi, né? Ali está é de São Paulo, hum. né? É, ali bem É, é muito bom, muito bom. E ali é. também estudou o mestrinho. Começou, todo mundo ali, estudaram ali. Eles tiveram formação musical. Maravilha. A minha, a minha formação foi o cabo da enxada na roça. E em vez de quando pegar na sanfona para tocar, aprendi de ouvido. O pouquinho que eu sei hoje eu aprendi assim com a força de vontade e depois vendo meu pai tocar, na verdade, e eles que já vieram tocando muito já e aí me passaram algumas coisas e eu comecei a querer melhorar, tocar um pouquinho mais, né? Fazer as coisas mais bonitas, mais certinho. Que ah, maravilha, Arivaldo, só agradecer de coração. Feliz por ter trazido você aqui no, no, no podcast, no Palavra de bom. Pra mim, eu que sou forrozeiro, cara, <laughs> que eu curto forró, que gosto pra caramba do, do que eu faço. Eu sou faço seu também. fã, viu? Eu sou seu fã. Lembra um eu... negócio desse, não, pelo amor de <laughs> Deus? Rapaz? Naquele forró, no forró da FM Sergipe, você tocou primeiro Sim, que eu. Isso tocamos lá, junto mesmo Palco, exatamente. É, Foi você tocou, tá eu tava lá embaixo assistindo você tocar, puta de uma banda, né? você tem uma puta de é... uma banda. A minha banda é mais diferente. Eu hoje costumo falar, viu, Tuca, que eu faço a diferença, porque. Pode chegar cinco bandas tocando. Todas assim cinco quase vai tocar um repertório Mesmo da repertórios, é Exatamente. Minha... É, é... Então, eu, eu, eu falei em Santa Maria, eu digo, ó, hoje eu não quero cantar música de ninguém mais. Não vou cantar sucesso. E se sucesso está por aí, não peça para mim cantar. Porque eu vou cantar o que eu produzi até hoje. Tenho músicas para cantar. E meu show hoje eu canto, Erivaldo de Carira, Trabalho Luiz natural, Gonzaga e Dominguinhos. E coisa um pouquinho boa. de Jacques Bandeiro. O que eu canto é isso. Porque eu subo no palco vou fazer a diferença. Coisa boa. Faça a diferença, porque eu não canto o que já cantaram. É isso aí. Não vou cantar o que já cantaram. É isso vou aí. Vou cantar coisa que, que você vai ver uma coisa diferente. Não, e, e hoje sim, você vai, você vai a qualquer lugar, né? O repertório é esse repertório. É tudo é. é mesmo, só muda a ordem das músicas, né? Mas o repertório é o mesmo. Primeira banda, segunda banda, terceira banda. É. É tudo igual. Eu costumo falar que. É a música da modinha, né? Se o cara é sério, Vado, eu quero contratar você pra fazer um show na minha casa hoje, ou onde quer. Só quero que você cante só Luiz Gonzaga. Eu tenho um repertório para cantar duas horas só cantando Luiz Gonzaga sem repetir uma música. Tem um você, repertório para cantar você... Erivaldo e Carira, duas horas, duas horas e pouco, só cantando Erivaldo e Carira. Eu vou fazer esses shows aí, quando eu começo a esquentar a orelha, já parou o show. Parou o show. Já parou <laughs> Não cantei <laughs> nem. O quê. É, conta não está não, né? não deu tempo de eu cantar o um repertório do Luiz Gonzaga. Você, já, que você já, se, já se bateu com o Luiz Gonzaga por aí na vida? Já. Né? Como é que foi Eu tenho uma passagem muito bonita com ele lá na Fazenda Rancho Alegre, em Entre Rios. Né? Eu estava no palco lá cantando a exposição. Eu nem falei da, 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 dessa trajetória do programa de rádio que eu fiz em Itabaiana. Pode falar, pode Princesa falar. Precisa da Serra, que eu fiz 15 anos fazendo programa ao vivo, quando eu comecei também lá na rádio. Você, era, tipo, de, tipo o gravar, rádio, é? você era o locutor mesmo da rádio. Você era o locutor da rádio. Você fazia. Eu locutor o E eu can, cantando ao vivo. O programa ah, era todo ao vivo, tocando programa, com Sanfona Zabumba e Triângulo. Entendi. Ao vivo. O programa do Pai da Fazenda. E eu só trabalhei com a dupla Léo e Zito, quando eles chegaram de Araguaçu em Itabaiana, eu estava com o programa de rádio eles a vaqueira né? Uhum. Léo e Zito, sabe a dupla, sei, né? Sei, sim. Que hoje é Zito e Zete. E eu trabalhei dois anos e nove meses com ele. Foi daí onde eu comecei a perder o medo de, de se apresentar em circo, eu tinha medo, tinha vergonha. Perdi o medo de se apresentar no circo. Eu, aí a gente ia para o circo. Olha o nosso circo, que eu falei, que, que eu costumava apresentar em circo naquela época, né? É, aí é, a gente falou no circo, mas não. É, não, não, não desenvolveu, não pode ficar à vontade. Então eu, eu fiz o quê? Eu, eu era quem abria o show. Eu entrava cantando, pá, o circo cheio de gente lá, eu entrava tocando e cantando ali e tal. Aí eu cantava quatro, cinco músicas. Ali. E agora quem vocês esperam é a dupla, Léo e Zito que vem aí. Aí eles entravam. Raboiando e tocando e fazendo forró. E passei dois anos e tanto. Depois a gente separou e aí eu continuei. A primeira vez que eu saí para fazer show no circo foi uma pergunta que chegou o um pessoal no colégio perguntando se eu não tentei aquele desistir da profissão. Saí de Carilha, vim para Itabaiana, que eu fazia o um programa na rádio no sábado, na sexta à tarde e no sábado de manhã, dois programas na rádio, na Princesa da Serra. Fiz o programa à tarde e vim para Pedra Branca, o primeiro circo que eu fui, primeiro. Cheguei em Pedra Branca, o o é um grande de Nelito. Era um circo grande lá, cobertão e tal. E aí eu... tomamos um café, aí chegou a hora, eu fiquei, eu fiquei na portaria ali e tal. E o pessoal começou a chegar, gente. Eu fiquei até animado. Olha, o pessoal está chegando. Mas, rapaz, daí a pouco caiu um, uma trovoada. E todo mundo foi embora e acabou. E não veio mais ninguém. Aí pss, zero. Aí eu... E essa no desse circo estava furada, foi? Não, mas o povo com a chuva foi embora. Foi embora, um jeito. Choveu muito e continuou aquele temporal de chuva. Foi uma chuva que veio Acho assim repentina e ele caramba, puxa vida eu sem dinheiro, né? Aí voltei para Itabaiana, cheguei em Itabaiana, dormi na porta da rádio dentro do carro. E os eu usava o eu tinha guia, deitado no carro, sentado na porta da rádio, queimado, Dormimos. Mas sem mesmo dia ainda foi fazer o programa de lá nós... Fui para o povoado Pedras em Capela fazer outro show em outro circo, já tava lá no Jarissã em já Capela. Mais, já. Cheguei lá, eu já fiquei desconfiado porque o circo velho era quatro pau enfiado e um pano arredor assim, aqueles tomara que no chuva, aquele pano de roda. Você não conhece, você nunca foi para essa, você não entrou nesse nesse ramo não. Não, lembro, não. Pano de roda, você já pegou, já pegou no beijo de ouro já. As tá dar as eu, eu passei com pequeno para assistir os palhaço <laughs> é... Trabalhar pai, não. É, trabalhar não, com é. a minha história. Aí cheguei lá, eu já fiquei assim, cheguei na casa do, do o cara do circo lá, já, eu já, já vi que ele tava numa, numa pedra. Cheguei lá, comendo um bolachão seco, um copinho de café. E eu digo, meu Deus, o cara não tá muito bem aqui, não. Aí de noite lá, bateu o servidor alto, falando, o lá fazendo o quarto de hora, aquela coisa. E, pô, oh, oh, Deus, dá, dá. você apareceu lá que não sabia não onde era, bem assim, não chegou um pé de pessoa. Eu digo, minha nossa senhora, digo, de lá. E sem eu, dinheiro ainda, que é verdade. Assim, não não tenho ganhado um conto. Voltei para Dores, tinha um compadre que morava em Dores, era motorista de ônibus na época, que trabalhou junto comigo na empresa de ônibus. Ele morava em Dores, fui para casa dele, cheguei lá, dormi lá. No outro dia fiquei lá, no outro dia à tarde eu vinha para, depois de Capela, para o um Miranda, para outro circo. Limpo como o circo do Cacareco. Quando eu cheguei, de tarde ele veio embora. Cheguei lá no Miranda, aí o circo lá, o pano tinha um pano pan de roda também, todo furado, lá de fora você via tudo lá dentro, quando todo cheio de buraco. Eu digo, esse aqui vai ser o último circo, não é possível. Aí de noite estiou, todo mundo choveu, aí começou a chegar um povinho, aqui, um povinho dali e tal, aquela coisa aí, até que deu um polvinho. nisso aí eu conseguia trabalhar. Dos três, foi nesse que eu conseguia tocar, porque os outros eu não toquei, os outros não deu certo nada. Toquei e tal, e aí terminou, veio aquele, aquela michariazinha de dinheiro, michariazinha de dinheiro, porque o circo é assim, você vai para o circo, a renda é dividida. 50% é 6, 50% é 50% do nome do circo, né? Aí o que sobrou para mim, eu peguei ali, aí se pequeno, fui embora, embora para Carira, morava em Carira. Peguei a estrada. Chegou no caminho, perto de chegar em Carira por azar, um alparazinho. Um, um, um eu tinha um alparazinho, quatro portas. Um alparazinho, quatro portas aí. É um, a, a estrada de, de barro, um pau entrou debaixo, encaixou no, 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 no cano da gasolina. Aí sabia que fedor foi de gasolina. Eu parei... Eu, o carro apagou o fogo aí tava quando a gasolina descendo eu digo Foram mais tantes. essa aí eu digo vou me mandar ligeira aí mandou lá mas deu para chegar em casa no outro dia ele não deu nem para fazer a feira só aventura bicho aí eu digo meu Deus do céu e agora eu digo eu vou continuar eu vou desistir mas não desisti não continuei na outra semana eu viajei para outro circo já ganhei mais um dinheirinho e fiquei assim a minha vida foi essa comecei fazendo programa na rádio e anunciava onde eu ia onde eu ganhava mais dinheiro era no sertão da Bahia Agora, teve um dia que eu saí daqui, para lá de eu da cunha, para um circo, cara. Vinha para aqui, pegava os artistas aqui para levar. Cheguei lá, meu irmão. Depois de eu da cunha lá, num sertão lá, essa que foi pesada, segurou o cara, tava morrendo de fome. Não tinha nada de um sertão lá. E não deu foi ninguém. No outro dia, eu tive que vir embora sem ganhar um conto, não deu ninguém no circo. Eu dei cada viagem. Só a cada relação, viagem é. Era para você desistir. Na época, a e da Maria Feliciana, Meloso e suas Melosas. Aquela galera todinha do circo, fazia show em circo, e eu entra, entrei no meio também. Vamos que vamos. Maria Feliciana fez muito show em circo, não foi? Foi muito show. Começou com o Jorge, aquele sertão, depois a Dalta Edailto, Osana e Alzanito. E Luiz Gonzaga, você encontrou ele aonde? Foi, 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 foi aqui... Não terminei a história do Luiz Gonzaga, não, né? Não, eu quero saber como é que você encontrou ele. É, Luiz... é, rapaz. Luiz Gonzaga eu estava tocando no palco. Aí, aí eu já estava com a dupla, o Zito certo. Aí foi quando ele já viajava para exposição lá, na, fazendo Rancho Alegre entre Rios, na Bahia. Aí chegou, eu tava no palco tocando, cantando, tal, lá. Aí subiu aquele homem, lá todo de branco, Uma né? Uma entidade, né? Couro, é? pra um cara. Cabeça. Chegou lá, batendo ombro assim, caboclo, bem assim, ele gosta de assim. caboclo, eu vou cantar música com você aí. Eu sabia que era ele, né? Eu já queria para lá direto, a gente tava lá sempre. Aí eu disse, seu Luiz, caramba, acompanhar -se o Luiz Gonzaga aqui agora, que música ele? É disse? vou cantar a música lá do Horto, aqui do Padre Cícero. Ainda bem que eu tocava no mesmo tom dele, cantava no mesmo tom. Aí puxei a safona, ele pegou o microfone ali, aí cantou ali, pra mim foi uma maior então, emoção da minha vida. Você tocou sanfona pra Luiz Gonzaga? Toquei sanfona aqui, Ele está vivo, Padre Não, Quando ele abriu a goela dele lá, eu me arrupiei toda de caramba. Aí, e acompanhei. Essa foi sua. Tum -da -tum -da -tum, aí ele cantou, cantou, e depois. Assim, Muito obrigado. Aí eu continuo, o show. E ficou essa amizade. E. Lá, todo, todo dia, meio-dia, lá na, na sede, quando o pessoal ia almoçar, todo mundo, aí se juntava todo mundo e ficava tocando, cantando lá para todo mundo cantar. E eu fiquei com ele lá sentado assim tal. Ele doido para carregar é, carrapeta. Carrapeta, era bateria. nessa época ele tocava gogô -go comigo, moleque, ele tocava zabumba. Tocava e chachava no meio depois disse: Que é esse menininho, eu quero carregar ele para ele, levar ele comigo. Digo, não, seu Luiz, isso aí é, é um menininho lá do interior, lá de Sergipe, os pais não deixa não, está só comigo por aqui. A gente sentou tá ali conversando, ele disse, aí, Carira, vai em frente, porque isso que você está tocando aí, esses forró que você faz, essa minha música, meu baião, meu shot, meu arrastapé, isso que eu criei, isso aqui é eterno, isso nunca vai se acabar. Vai entrar gerações, gerações e gerações e. A minha música vai continuar na mente do povo. Vai aparecer muita coisa aí para frente, pode botar na sua cabeça. Vai ter vai aparecer muito modismo. Agora é coisa que aparece e some. E agora a minha música nunca vai sumir, nunca esqueci desse que ele passou para mim. E eles é nunca queira mudar, né? nunca queira mudar, porque tudo que vai aparecer daqui para frente é, é modismo, é coisa que aparece e depois vai embora. Aí botei na minha cabeça que nunca mudei até hoje, nunca vou mudar, porque tudo que já apareceu é tudo modismo. Você é vê um sucesso hoje, um estoura um sucesso aí. Quando é no próximo ano, ninguém lembra não mais. Lembra, exatamente, não lembra mais não, de acontecer. Não, não de e todo mundo, as bandas todas que apareceram exatamente. aí, graças a Deus as bandas a apareceram. Gente, é, Zé, Tram, Zé Tramela 15 anos já, mais de 15 anos de estrada aí, vivendo de Luiz Gonzaga, dominguinhos, mesmo, Tri Nordestino, é o que a gente toca, é o que a gente canta. Obviamente você coloca uma coisinha, uma isca, né, de é. outra, pá, mas sempre, obviamente, com a filosofia da banda, com. Sim, né? Sem fugir muito Quase, do que a gente Quase é, todas as bandas chegam no São ano, João, é. canta Luiz Gonzaga. Exatamente, a gente toca o ano todo Luiz Gonzaga. Sucesso, tem muito sucesso. Muita Agora, gente essa gente história de, de você tocar com fole fechado, como é que você consegue tocar com fole fechado? É uma técnica que eu aprendi, né? Até eu, faço, eu falo com a Erivaldinha eu vou tomar, tocar também, eu digo toco, daqui a pouco ele começa a. Tem que prender, tem que prender. Aprender e saber tirar o som dela sem abrir. Como é que faz aí o som ele sem quer abrir? fazer, mas... Até falei em Erivaldinho agora, eu quero dizer para o, o nosso fãs, nossa gente que está vendo a gente aí, que eu estou é, lançando o Erivaldinho como meu sucessor. oi. Oh, oh, oh. Ele... Era pra ele estar tá aqui em São João comigo, pra eu levar nos Falei palcos, juntos. né? Pra ele estar tá fazendo o tratamento. Ele gravou uma live saúde. esses dias, não foi você que participou da live com ele, não foi? Uma live que vocês fizeram? Cantaram... É o DVD. DVD, desculpa. O é o DVD dele. Eu é. tô com saudade, não foi? É, eu até é, sexta-feira. É, sexta-feira passou a, a PRP, tocou o DVD de todo na A TV A PRP. Né? Dia 24, 7 horas, olha. Galera, tô ali, né? Tá ali, aqui, então, ó. Aí, galera, sexta-feira, dia 24, se liga a partir das 19 horas na TV, a PRP, que vai passar o meu DVD. dia na PRP, vai bom. tocar o DVD todinho. Já está lá programado, sexta-feira, dia, dia 24, dia de e São 19. João. Pronto. Então, você vai queimar fogueira em casa vendo, vendo, vendo você na televisão, o programa? É, eu né? vou, que, vou queimar dia 23. Ah, dia 23, é, 24, dia tô 24 eu dia Dia 24 eu vou pra Orla, mas vou tocar lá meia-noite. Dá para eu assistir, né? Dá. Vai passar o meu DVD lá. Esse DVD foi gravado pela Lealdi Blanc Maravilha. É? Ajudou e ajudou muita gente, nessa essa Léa de Blanca aí nessa pandemia. É, ajudou né? muita gente aí que fazia o seu trabalho, que não tinha. Né? E Erivaldinho é o meu. Vai ser o meu sucessor. Falei com o mestre, ele disse: não tem outra, né? é Erivaldinho o mais velho. Uhum. Toca e canta. Então ele é quem pode dar seguimento, eu não sei até onde tá eu vou, tá só Deus sabe. Né? Artístico, né? O Erivaldinho, né? Erivaldinho, ele, ele é Erivaldinho do Acordeão. Eu digo que é melhor deixar só Erivaldinho. Erivaldinho do Acordeão, tem muita gente do Acordeão por aí. Né? Mas é o Jodin grande Que família, viu bicho? Que família é, que é Erivaldinho, é o mais velho, o mestrinho tá na música, a Thaís Nogueira, a Estela Vini, a Stephanie, que, que faz parte também da minha banda. E a família Carira. Família Carira. A família Carira a gente reuniu todo mundo, não foi isso que eu lá no, no palco do Canto da Ema, pensa? canto da Ema nesse dia bombou. Você estava lá, não estava. É, é bom. Quando Você... é? São Paulo tem que ir no canto. Eu fui visitei, já fui no canto, já. Eu, quero ir, eu quero ir agora, essa nova fase, eu quero ir para ver os amigos tocarem lá. E quem sabe brincar dar uma canja lá. Eu vou ver se apareço lá mesmo. É bom, eu já viajei muito, já toquei muito, eu já toquei. Eu, eu sou, era meio, meio, meio ousado, saí daqui querendo gravar, passei 40 dias lá em São Paulo, levei uns abombeiros, um trianguista. Nós fui para São Paulo fiquei lá tocando numa casa de forró lá em São Santo André. Todo fim de semana eu ia tocar lá. Tinha uns amigos meus lá, fiquei na casa dele lá. E bem que ele prestava um carro e eu ia tocar lá nessa festa. Ele passei o quarto e então eu querendo gravar do lá, mas não deu jeito. Para vir embora eu e com os bombeiros e o trianguista sem dinheiro, Ita. eu sofri para sair de dentro de São Paulo. Eu vim aqui para o Brees aí eu... Os caras, não me via, que já me conhecia, que eu já tinha rodado na Rio-Baía com o caminhão, eu rodei na Rio-Baía também. Deu uma virada lá perto de São Paulo, quase que eu morri. Virou o um caminhão? Foi o um caminhão, você é doido. Bicho, eu não gosto de me lembrar certas coisas. Mas, aí quando, quando eu dizia que tinha dois meninos que vinham com a gente, quando eu pensava, né, o cara sumia. Eu digo, caramba, tá difícil. Quando foi um dia, tem um cara, não, Eduardo, eu lhe levo, eu lhe levo. Eu digo, olha, tem dois meninos comigo aí, tem uns abelitos, tem não, Ele eles, mas eu lhe levo. Eu digo, olha, pelo amor de Deus, me tire, pelo menos aqui de São Paulo, você me tirando daqui, me deixando na estrada aí, lá eu me viro para ir embora. Eu quero ir, quero ir embora. Aí eu fiquei na cola dele. E eu, eu, ele e outro rapaz de carinha estavam comigo. Eu digo, olha, eu vou ficar na cola desse cara que ele vai carregar ali. Eu não vou sair, porque senão ele pode sumir. Quando, eu for, quando ele começar a carregar o caminhão, você vai lá, pega os meninos lá e traz tudo a sanfona, traz tudo para cá que eu vou ficar na cola dele. Pra ele não ir embora sem é, vocês. Ele, não, vai embora. você é bonitinho. Lá do lado do Malhador. <laughs> aí o que acontece? Eu fiquei na cola dele ali. Aí eu digo: vai lá. A gente tinha comprado lá no, no, no mercadinho aquela sarandaia de, de pé de galinha, rasa. Aquelas coisas, o restinho barato, né? Que eu não tem dinheiro. O que eu ganhava não dá nem pra gente comer lá, os três. Vê que sofrimento, quase dois meses de luta. Paulo. E eu digo: tirar o sem manda torrar tudo direitinho, faço uma, a, enche aquela lata lá com farinha e a gente tem que comer na estrada aí. E não tem dinheiro. Então vai-se embora assim. Pronto, aí eles vieram. Da época, ele foi, ele foi lá, arrumou tudo, vinha de lá para cá, trouxeram tudo, a minha roupa, a mala, tudo. Aí o cara já estava com o caminhão carregado. Aí, jogamos tudo em cima do caminhão ali, a sanfona lá em cima, os bomba em cima do caminhão. E aí saímos de lá, eu e os dois meninos na gabina, as coisas em cima. Quando chegou para cá, de perto a de aparecida, ele disse, oh, já era de noite, né? ele vou dormir um pouco por aqui. E agora, ele... Ia dormir na gabina e nós subimos para cima do caminhão, dormi em cima, um frio, frio meu irmão. Agora, o frio da porra. Não tem nem a lona para cobrir. Hein? Olha, que eu com a coberta, né? Eu me enrolava assim e ficava deitado. Daqui a pouco estava gelado desse lado e eu virava o outro lado, ficava assim, aí me cobria o outro lado, olha. A noite toda sofrimento eu não dormia. Da porra, né, bicho? Foi de sofrimento, meu irmão, olha. Sabe, aí, madrugadinha, já jamais o dia, aí eu, eu desci daqui, descia aí bati na porta assim, ele acordou. Opa, vamos, vamos, vamos para frente, vamos viajar, bora. Aí, se pequeno, como chegamos em Volta Redonda, no Pouso São Luís, lembro como de todos os caminhoneiros para, ele parou, foi para lá para dentro para tomar café, e nós ficamos ali de trás do pneu do carro com a comendo farinha seca com a galinha Comi um pouquinho aqui, como um pouquinho beber porque a, a estrada é longa. <laughs> Mas Deus é tão bom que na hora que nós íamos saindo, que queríamos sair assim, aí ia chegando no um caminhão, com a carga arranha céu uma carga alta danada. Aí o cara, quando me viu, aí buzinou, bibi, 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 tá bi". aí. O cara tem tá um cara chamando aqui. Aí ele parou, quando disseram um conterrâneo amigo de Carira, oh, que coisa aí, boa. Pronto. Aí pronto, aí acabou o sofrimento. Voltou pra cá. Aí o cara disse, não, Erivaldo, vamos comigo aqui, não. O fulano de Itália conhecia o cara. Não, você pode ir embora. Eu digo, aí eu agradeci o cara demais, eu digo, você não tem nem palavra para lhe agradecer, você me tirou dentro de São Paulo. Eu disse a você: me tira aqui de dentro, chega na estrada, com fé em Deus vai dar tudo certo. Aí eu já tirei as coisas do carro, aí o cara, subiu um cara lá, carregada da porra, botar as coisas em cima. Tem que botar em cima, porque o mesmo não cabia lá embaixo, né? Aí botou as coisas tudo lá em cima, aí pronto. Aí não faltou mais nada. Aí o cara pagava comida para a gente na estrada, a gente já vinha embora, e eu também vinha dirigindo, que eu dirigia. Ajudava né? cara, já vinha é... dirigindo o caminhão dele na estrada e tal. Aí, vimos até a boa viagem aqui. Chegou no boa viagem, ele passou aquele dia para Marcelo, parece, e daí a gente pegou uma carona, foi para Carira, chovendo. Eu com o cabelo deste tamanho, <laughs> parecia mestrinho. Sim, claro. Daquele cabelo, eu, eu pinteava eu pinteava o cabelo com, com um, um, um garfo assim, um, um pau enfiado três três aramas assim, fazendo assim aquele black. É, eu fazia o cabelo ficar bem assim, o cabelão. E mas mas o black era porque tava cedendo até para cortar o cabelo, né? Hum. acendendo até para cortar o ah, cabelo. Não tinha, não. Eu saí de lá e ainda fiquei devendo lá no restaurante. lá e eu, Depois daqui eu mandei o dinheiro. O cara, um amigo meu que é o responsável lá e pagou. tá vendo? A minha história é, é muita, muita coisa. coisa. Depois aí eu fui. Em 84 eu já fui. Aí foi quando eu fui gravar com o Antônio Poderoso, como eu falei, meu padrinho. A gente foi lá e aí eu já consegui gravar o primeiro disco, aquele que apareceu aí. Em é. né? 84 é. 38 é. anos de gravações. E mais de 40 de forró por esse mundo afora. Toquei no Pedro Sertanejo, lá na Rua Catumbi. Eu ia, ia para São Paulo ficar lá 40, 50 dias. Lá tocando no forró por lá. Isso aí eu já fui, já estava já melhor. Já né? foi a já, situação. Já, né? já não fui mais para ficar nessa situação. E aprendi a tocar só fora com o fechado. Oh, yeah. E estamos aí preparados. Você, se quiser fazer a sua festa, o São Pedro está aí. Eu não tenho nada para fazer no São Pedro. Você pode ligar 0 operadora sete 9 nove nove, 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 sete sete, sete, dois, sete nove de qualquer parte. Você ligar pode ser o for Fala a novamente A gente vai nove, lá, Erivaldo de Cariri e Banda. Sete nove qual número? 79. nove zero operadora, né? 79, que é a Sergipe 9, Se você não colocar aquele novezinho no vai dizer esse telefone não existe. existe exatamente. 9977 7279 E nas redes sociais, como é que tá? Erivaldo de Carira Erivaldo mesmo? de Carira no Instagram. Arroba Erivaldo de Carira. Então, a galera é só Na sua música.com, Erivaldo de Carira.com.br, né? Tem todos tem todo o trabalho, inclusive, que você falou aqui, né? É, Desde no, do, primeiro, no Spotify, do primeiro disco até o no último. Spotify tem o um CD 100 Anos do Rei. Quando o Luiz Gonzaga completou 100 anos, eu gravei um CD só cantando os, os maiores clássicos do Luiz Gonzaga. Que maravilha. Que pra mim é um dos melhores CDs que eu tenho, que eu gosto que eu sou fã de Luiz Gonzaga. Eu aprendi a gostar do Luiz Gonzaga quando, como eu já falei, eu com quatro anos, na cidade de Carira, o civis da falando do meu amigo José Barreto, que ele tocava toda tarde uma página musical, só cantando, tocando Luiz Gonzaga. Gonzaga. Aquela época. Né? E aí eu me inspirei muito no Luiz Gonzaga. Outro cara também que eu ficava no pé do rádio. Meu pai ia para a roça, vamos para a roça tal. E eu vou já, pai. Festa na Casa Grande, José Vaqueira do Sertão. Então eu ficar no pé do raio ouvindo Josa e ali aprendendo algumas coisas, né? Por isso que eu canto um bocado de música de Josa também. Que ele, Por é. sinal, ele passou a musicalidade para eu dar continuidade do trabalho dele. O Josa, Eu sou né? um sucessor de Josa Vaqueiro do Sertão. É. É, por sinal, eu gravei já um, muita música de Josa. A primeira música que eu gravei de Josa foi a música Vou Voltar a Aracaju. Você já produziu, não foi? Eu acho que uma... o Josa... É, ele, ele gravou uma música aí, eu fui fazia produção, um mestrinho, tocando a sanfona e Thaís... Pirão de Mocotó, Pirão de Mocotó, Pirão de Mocotó, meu amigo é bom demais. Ele cantando e o mestre tocando, e até tá aí só bem que vocal escurinho no Você que fez a buba também, nessa música de Josa. Eu tive uma grande amizade com o Josa né, desde o começo da minha carreira. Teve umas passagens a gente aí. Ele vinha de viagem, faltou gasolina, eu ia com o um caminhão, na época do caminhãozinho, do canarinho. Ele estava na pista parada de Dona Valdício. Eu dei socorro de gasolina a ele. Aí começou essa amizade, eu vinha para é aqui. História. Ah, tem outra história quando eu trabalho na em empresa de ônibus, que os motoristas, o pessoal, às vezes criticava, porque eu gostava de ouvir o programa de Jorda direto. E um passageiro veio e falou com ele aqui. Ele disse, ah, tem o um motorista, só escuta o seu programa direto e dessa forma ele. É Diga ele que vem aqui. Aí eu vim no programa dele, chegou ele, me deu a sanfona eu comecei a tocar no programa dele, festa na Casa Grande. Aí eu ia para a casa dele, já me leva para a casa dele tomar café com ele a amizade grande, por isso depois de ele disse, aí você vai ser é meu sucessor, você vai dar continuidade, trabalhar e, e cantar as minhas músicas. E eu estou aí até hoje, graças a Deus. É muita coisa. Não dá tempo para contar tudo, não. Erivaldo, eu tô muito feliz de coração. Ô, muito tu, obrigado, cara. <laughs> muito obrigado mesmo. Você não tem noção da honra é recebê-lo aqui no Palavra de Brother. Um dos Bradinho, maiores forrozeiros é. do nosso estado, Bradinho, lembra do Bradinho, tá vendo? É. Queria ter mais tempo pra gente bater um papo, mas a gente pode marcar depois uma outra, uma outra Quem parte sabe, né? Uma outra parte oportunidade que é. aqui. Marcar de vir com os meninos também, com o Erivaldinho. É. com é, sabe, Já passa a, a bola pro Erivaldinho aqui. Não é? Pro Mestrinho. Eu quero também a Thaís aqui, escurinho. Também tá convidado pra gente bater um papo, ah, trocar uma ah, ideia, bater um papo. Acaba que tem um, um, uma, uma estrada também longa é. aí, que eu admiro é. bastante. O é professor, né? Esse ele ensina várias pessoas, abum, até gente fora do país, e estudou com ele. ele isso aí. Estuda isso aí, com ele. Esse é, é um do... bandido, rapaz. Isso é um ladrão. <laughs> esse é escurinho. Sou fã demais, cara. Ele adora. é mesmo. Evaldo, manda um abraço para os seus fãs aí. É, Um abraço. Muito obrigado pelo carinho, pelo convite. Já Era para eu já ter vindo aqui antes, mas teve um, um imprevisto isso. que não deu para mim vir. Mas eu estou aqui. Estou à sua ter a disposição. Quando quiser é, trazer a Evaldo para vir aqui, só... já sabe. A minha produtora está ali. Braudinho, aquele elas, abraço, né? obrigado pelo carinho. Ricardo Sá, e família, essa pessoa que eu amo de paixão, porque a gente canta por aí afora. E como é, é bom fazendo, Como bom. é bom tocar no Ricardo ah, Sá, né, bicho? Pense tocar nesse é. som aí. Como é bom botar <laughs> essa sanfona no Ricardo Sá. Essa sanfona hein? é hein? que a sanfona minha fala, viu? É boa. O né? som <laughs> daquele ali chega, chega, dói na alma. É bom demais, <laughs> bicho. Ricardo, um abraço. Nossos fãs, o pessoal gosta da gente, você está aí no YouTube, está aí nas redes sociais. Então, meu abraço. Vá lá no canal do YouTube. Se inscreva no meu canal do YouTube. vá lá. Você, para ver meus trabalhos novos também, você é Erivaldo de Carira, minha história. Porque daqui para frente, tudo que eu gravar, você Erivaldo de Carira, minha história. Erivaldo de Carira, minha história. Então você vai lá, ativa o sininho, Arata, se inscreva mano. no meu canal do YouTube. Eu preciso da sua ajuda, faça é isso. isso. Aí. É. Eu mesmo eu peço a vocês: se inscrevam no nosso canal, Palavra que de Broda. Assim também como se inscrevam no canal do Arivaldo de Carira, Minha História, que na verdade é a história dele. Se inscrevam no Palavra de Broda e ativem também é. o sininho para que você possa assistir a gente aqui ao vivo todas as terças-feiras, às 20 horas. E eu quero ver o Fólio fechado para gente finalizar com o folio fechado. Finalizar com o Fólio fechado. Gente, obrigado. Próxima semana nós veremos aqui os pés de cana, acho que é isso. É. Evaldo de carira, muito obrigado, viu? Tamo é, junto. Eu tô meio canhada aqui, se eu ficasse sem pé aqui, dava de... em pé, é, dá pra Fique pé, dá pra pegar. Pega, pega. Pega, não, bem cá fone, pega não, programa, é a câmera, mas pega. É, porque fica é em pé. a cadeira aqui tem braço aí. Jogue duro. Só não quero que você caia, pelo amor de Deus. Não. Cai não. Vem aí como é que tá. O... Ai! Puxa o fole, eri sem abrir o fole, viu. O seu com fole fechado, inacreditável! Isso. Muito obrigado. Valeu. <laughs>